i <laughs> Fala galera, começando mais um episódio do Papo Nostalgia, dentro do canal Nostalgia Belena, suas redes sociais, etc, etc. Episódio 64, com uma pessoa que não tem nem história, poena. Não tem nenhuma história. Rapaz, começou lá pelo Lapinha. Aí já começa que tem história. <laughs> já começou bem pra caramba. Pô. Fora isso, ele simplesmente rodou Brasil. Mudou também em cima de um Trio Elétrico, em Mosqueiro. Há muito. Aí atrás, né? Aquela é. sunguinha, aquela né? Delta. É, são Delta. <laughs> <laughs> né? E na mágica, ele ainda mais que ele não fechou, é. né? Umas trilogias da vida aí, né? Só com fera, né? a é. Chaves, acrescentou letra no nome. É verdade. É, pois é a primeira pergunta. É, é verdade. Vamos Antes lá. de apresentar, né? Esta fera aí da nossa cultura, mandar um abraço para você. Compartilha este episódio. Siga nossas redes sociais. Também um abraço todo especial para a galera da Bramix que está patrocinando também este episódio. Daqui a pouco tem Jabá da Bramix. Claro, com certeza. E olha só para começar os trabalhos aqui. Tá vendo? Direto da minha coleção, hein? Rapaz, do... não, não, vai... foi do... não é do Léo esse aqui? Não, não. É não. não. É, tu pegou, né? Do Nando, né? Do esse Nando. é do Nando. Do é do Nando, é? Nando. Banca do, Banca do Nando. Nando. Um abraço é, pro Nando. Vai é, comprar com ele. aliás daqui a pouco vai rolar autógrafo. Show de bola. <laughs> então com vocês, Marco Monteiro. Aê. Oi minha gente, prazer estar aqui. No papo nostalgia, né? tão pronto E ao vivo, papai. Chega junto, chega junto, que é ao vivo. É, é chamegoso ao vivo. É. Oito horas, tá vendo? Quer é, dizer que não é. Eu quero dar aquela Miguel dizendo que é gravado, né? Nada. Não. Não, oito é e treze, tá aqui, é. oito e treze. Mandando um abraço especial <laughs> para vocês. Vamos lá começar a primeira pergunta, por que o H aqui no. no é No marco. Foi numerologia. Uma amiga minha, hoje ela está <laughs> lindamente com 83 anos, chamada Dona Norma, uma pessoa que. É uma espécie de segunda mãe, ainda mais agora que eu, há oito meses perdi a minha mãe, né? Então a Dona Norma é sensitiva e ela sempre me falava assim: Marco, se botar mais uma letrinha, uma uma letra vai dar sorte, mais sorte. Digo não. Carinhosamente as pessoas, algumas pessoas me chamam de Marcos Monteiro, porque eu sou Marco Antônio Monteiro Gurjão E eu, eu digo assim que o Marco Antônio dificilmente o Marcos vai para o plural. Os outros Marcos, é tu, Marcos Vinícius, Marcos Valério, Marcos André. Mas o um Marco Antônio, lembra, lembra do Marco Antônio da Cleópatra? Não sou eu, mas é assim, ele Sim. não vai para o é, Marcos Antônio. Aí então, é, é, eu disse, eu não quero esse S. Aí disse, bora, a gente acha, está batalhando eu e o meu, meu produto, ele achou, Marco, achei. Porque é, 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 é na, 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 na numerologia, o mais legal é quando você. Dobra a letra. Mas eu fiquei muito assustado. Eu percebi logo, de, de ser chamado até de, de sacanagem, sei lá, Marco. O H, eu, eu, eu não. Eu não. Poderia ser dois Cs, so, né? ou com dois Cs, né? O é. monteiro um é. com dois T. Né? É, é, não, é... mas ela dizia que tinha que ser no ah, Marco. Ah, no primeiro nome, né? No Marco. Tá. É. E deu muita sorte. Aí achamos o H, ficou legal, gostei. E, e muita coisa aconteceu, deu muita sorte mudou Deu essas. Assim? Deu, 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 deu. Bastante. Olha aí a poena. Pode botar um, um E, A, vou poena, Botar a poena com dois Ns. Um H, né? Eu posso mudar o meu também. Um H na poena, é, pronto. É, Rapoena. É, a poena. É, é, rapoena. Vai ser uma poena mais diferente do Brasil. É. Olha é, Já tem um monte de poeira por aí. Vão acabar é. me deslocando esse desse processo é aí. Mas olha, é, é, Marco, assim. A gente costuma perguntar. Como era a vida antes da fama? O que era exatamente que tu fazias antes de te descobrir artista? Eu estudava, fazia química industrial, licenciatura química em matemática. Olha aí. Engraçado que não tem nada aos a ver. 20 né? anos nada a ver. e trabalhava, morando já no Rio de Janeiro, é, com, com três amigos estudantes, né, universitários, e trabalhando na Petrobras. Pode, não como químico da Petrobras ainda mas como estagiário e fui convidado para fazer o concurso para me festivar. Mas quando a música veio, bah, é, é, é um vírus muito grande. É, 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 a música é muito espiritual, né? Tomou conta e, e, e a coisa foi. Acho que muito mais do que eu poderia até raciocinar para pensar se eu queria ou não. Quando ela explodiu, eu já queria, entendeu? Então não me, não me deu chance de escolha. É interessante que a tua, a tua história é parecida com a história do Bala. O Bala também é, é. chegou a entrar na Petrobras, só que ele, ao contrário de ti, ele chegou a fazer o concurso, passou, ele era um funcionário efetivo da Petrobras, e aí, de repente, ele sentiu a mesma coisa que tu e disse: Não, eu caminhei pela música. E aí ele trilhou essa, essa carreira de sucesso. Eu tenho uma coisa hoje. assim, que poucas vezes eu falei, porque tem uma coisa assim, parece história de pescador, né? o que você está mentindo ou inventando. Né? E. e, e não temos essa necessidade aqui. E não é, é verdade, é, a, a, uma das decisões, já vinha aquilo, né? o vírus da, da música me atacando, que eu não queria, papai, quando dizia assim em casa, vocês já ouviram o Marco cantar? Aí, quando saía, eu cantava, papai, o meu irmão, é, é Paulo Monteiro é profissional também, é, é, toca violão, toca violão sete cordas, enfim... E ele já tocava e aí ele botava o violão e eu cantava, né? E eu me lembro que eu cantava depois pai, mas eu falei para ele pai, não faça isso, eu não vou se cantar, não quero isso, vai ser um dia que eu não vou cantar, pai. Eu, eu, eu sempre fui amigo dos meus pais, sempre fui, a gente foi sempre muito amigo, mas eu falei isso para ele, sabe? Aí Ele ficou assim, mas não teve jeito ele, sempre falava e eu sempre cantava. Interessante, não? Né? Porque normalmente é. É, a história é o contrário, é, né? Não é um cantor, isso aqui é levo é, a acabou, família não do, quer, né? É, não, quer que você quer. seja do Tá, adultor, Mas né? qual é o seu trabalho? Qual vai ser o seu é, trabalho? Que é, é. Seja <laughs> é. Aí, olha só. Aí, já no Rio de Janeiro, fazendo faculdade, trabalhando na Petrobras, um belo dia, no Instinto Canecão, no Rio de Janeiro, eu fui ver o o, aquele, aquela, aquele disco ao vivo, da, Simone ao vivo no Canecão. Sim. Rapaz, aí eu centrada assim palco né na minha frente ela no palco eu bem no meio assim no meio de tudo né no meio da esquerda no meio da direita no meio do palco enfim bem no meio que é a melhor forma de você de ouvir. ouvir você ouve os dois lados o ouvido esquerdo o ouvido direito e quando tem um cenário que é um show maravilhoso como normalmente é o dela é, você vê toda, a, com perfeição, a verdadeira iluminação. Que a iluminação não é só jogar luz, né? SNS então eu me olhando, reparei, né? ainda não tinha. A mesma coisa acontece no cinema, é, né? A gente e... senta no meio para ter melhor. O cabelo ainda não, não tinha e... crescido igual dela, porque o tempo grandão, que ficou. Assim. Não, esse cabelo cresceu, veio até a cintura, meu cabelo. Caramba! É, eu tenho no YouTube cabelão assim. Agora é engraçado que quando eu ia mostrar no primeiro disco. É, pegou uma, uma corda do Maestro Tovinho que fez os meus dois primeiros discos de Recife e que bota umas luzes, foi, puxa, aí a, a, o, o cara lá botou cor de abóbora quando eu, não. Aí uma coisa muito forte, teve que ir picotando, muito picotando, mato, picotando, é. picotando, cortando, que foi já o, o segundo disco, né? Aquele que tem o hit, o disco de, de chamada é o hH Sim. Entendeu? Então, então, tipo assim, voltando a Simone lá, e eu vi a Simone de uma parte do show. Eu juro, gente, assim, parece que eu tive assim, um transporte. Eu me vi assim, nela, incorporado, cantando. Eu, eu, tive, eu tive um timbre, assim, eu passei a cantar mais berrante, porque os meus graves assemelhavam muito com a Simone. E, e tipo, meu, meu cabelo era igual dela dela, né? depois que cresceu. Né? Eu via as pessoas até perguntavam se eu, se eu era irmão da Simone. E eu tinha um timbre nas partes graves com a Simone naturalmente que eu trabalhei para a Simone estava feita eu estava querendo chegar né me fazer né e, e, e nunca tive intenção de imitar eu já nasci com a minha voz própria eu já nasci com a minha emoção artística própria minha identidade própria então sempre quis ser eu né e eu vi um transporte assim cara quando eu saí de lá eu decidi é isso que eu quero Acabou, acabou tudo. Eu vou, você cantou. Teu pai parou do, de. Do, tu, teu não, pai não precisava do mais insistir, né? É, teu pai não precisava mais insistir. Né? É, mas <laughs> o papai. Aí, aí, depois, quando eu falei para ele, ele disse: "Mas é isso mesmo que você quer, mano? Então eu quero. Você <laughs> é muito estudioso, cara. Tá para se formar daqui um ano você se forma na primeira, daqui a dois anos na segunda. Não dá para formar, eu digo, não dá, pai, porque eu quero agora. Eu, eu tinha recebido um convite de uma coisa que eu, eu fiz vi, vi, fiz um, um festival um amigo meu me da faculdades amigos circular no festival no primeiro festival me levaram um, um no braço todo eu digo não quero não quero não quero ainda tinha medo né era tímido era era, era. e, e, e... Era, era os festivais sempre foram muito importantes é, né um nesse... dos primeiros festivais da da, da, da... Não sei se era da Record, cara eu nem me lembro mais eu sei que tirei em primeiro lugar esse festival depois eu eu participei de um outro que saiu como os 16 melhores cantores do Brasil. Pô, e depois, o papai. Já, aí larguei emprego, né? Aí comecei, comecei a passar uma certa necessidade. Enfim, papai soube, foi lá me buscar, trouxe. E depois disse assim: É isso mesmo que você quer? Eu disse: É. Aí a minha mãe, que não se profissionalizou, mas tinha uma voz maravilhosa, uma das minhas divas, foi a Lalazinha que se foi agora é oito meses tem com o um câncer terminal mas tudo bem tem música de vocês dois juntos cantando não tem não tem caramba ela tinha uma voz cara que, que mulher cantando e aí eu, eu não tenho academia né eu digo que ela foi a minha professora aí é um belo dia ela duas horas assim de canto eu ia aprendendo quando eu cresci eu fui pesquisar ela cantava Maísa é, é, Lucine Rodrigues Noel Rosa Cartola é, Ari Barroso é, é, aí as coisas de é, Angela Maria que era a cantora Top, cara, brincadeira. Impressionante. Faz, vê ver uma capela dela, é um negócio absurdo. E ela nada. E que eu sou apaixonado. Eu, a Elis Lamare foi uma das maiores cantoras desse país, mas ela lá não perdia. <risos> <risos> Tinha uma voz, cara. Uma, a voz dela para cima para fora com uma facilidade, é, n, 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 Não tufava uma veia, minha gente. Uma afinação que ela não, não desafinava nem no tapa. Eu dizer para ela, a minha mãe foi minha amiga, minha cúmplice minha parceira minha minha metade da laranja nessa vida depois de Deus a coisa que eu mais amei foi minha mãe depois a música Mas olha a que mãe. interessante faz um negócio que assim não tufava uma veia interessante eu, a facilidade acho, que ela tinha de cantar grandes cantores né é como se eles estivessem falando ela não se profissionalizou é, moçana, é, é, e, né? e passava é. da voz normal para o falsete a voz dela lá era mais aguda do que a voz da Angela Maria e, e, e ela é de uma família musical tio capucho tinha academia tocava quase todos os instrumentos de sopro e, e ela tinha 14 anos quando tinha 14 anos ele tinha, ele tinha 26 27 aí ele ele viajou o mundo e foi convidado para fazer parte da orquestra sinfônica de São Paulo Opa. né só que ele desistiu porque não podia ser casado não podia ele acabou emprenhando a namorada naquele tempo do ano dos anos 40, volta aí voltou entendeu olha para os jovens emprenhando é, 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 é uma coisa Mas bem é um nossa filho. né aí é. é, é. capucho eu tô gestante ele largou ele já ele já achava tinha que ser assim primeiro ele é para um órgão do governo então e lá ele ia residir depois que ele se aprumasse depois que ele aí podia fazer até 30 filhos mas, mas ele se adiantou né e ele preferiu a, no... a namorada dele foi bacana isso aí por exemplo está em Belém não fez um nome nacional Cardis ah entendi né? aí por exemplo você aí está em Belém agora né sua carreira mesmo começando tudo mais você lembra do primeiro show aqui em Belém lembro o primeiro Tive a oportunidade show... ali de cantar, etc. Rapaz, o, o, o primeiro show foi no, no Instinto Gemini. É, no Gemini. Caramba, no Gemini. Olha. olha. Eu, eu fiz. O, era, eram três ambientes: né? Gemini Blue, Gemini, Gemini Hot, Drive... e Gemini Drive. E, Drive, e Special, né? né? Eu tinha um special. É. Special, Aí eu comecei com o Special. Special. E o Gemini, Gemini Hot também. É. Foi é. bacana com, no, no Gemini Blue, que era, era um anfiteatro, assim, parecia, né? Ou um, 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 então. Uma anfi uma coisa assim. É, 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 circular, circular. Né? maravilhoso, circular, né? E, e, e eu comecei assim, quase assim com um pau e corda, né? Era o meu, meu irmão no violão, o, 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 o Ademirzinho no cavaquinho pensa. Maravilhoso. É, Aproxima mais aqui o microfone. Pode vir. Viu? Maravilhoso. É... Eu não vou lembrar de todo mundo, que a gente fazia. Era numa tuba, um, um cara no cheque. Né? Olha só como era pau e corda e a gente <laughs> e a gente cantava assim, Funcionava eu, eu entrei para fazer uma coisa né, da época do meu pai fazer uma espécie de seresta, o Camilo que era meu dono Ponto, né, do, do, e me convidou ali para fazer uma seresta sem, sem me conhecer e a gente fazia mas cantava tudo eu cantava também as MVB, eu cantava ah, a minha alma tem o corpo moreno. Sereno, nem sempre explosão. Feliz dessa alma que vive comigo, que vai onde eu sigo o meu coração. Legal enxergar esse cara. cantava violão, verdade. eu estou tão sozinho, é. sem amor, sem carinho, solitário na dor, violão, já chorei tanto, tanto, que nem tenho mais pranto para chorar por meu amor Nelson Gonçalves né? um dos grandes sucessos aí, nesse, aí nesse período aí você faz aí Gemini que mais aí eu fiz dali decola, um, né? uns meses é. a coisa foi engrossando crescendo aí ele me, se se der certo eu passo para o Gemini Hot né que era o Hot que era ele o era hot, maior, era de maior público E era, era a pista né ele era é, pista, aí a já tinha pistola, que que mudar o conceito aí ali, eu né? já fui com um piano Bateria, né? acústica, baixo e, e, e guitarra. O, o, e a gente era baixo e teclado. Porra. Não, não, era piano, era isso mesmo, era piano. O, o primeiro foi só um trio foi piano, bateria e baixo. Já era mais pesado, né? Era, aí sim. Aí é, cantava, eu cantava tudo. Compara, cantava aí, cantava que, que Milton, nesse... Elis, todos esses negócios. Assim, continuando cantando a Simone, a Gal Costa, a Bethânia, a Alcione, eu cantava. Um pouquinho de tudo. É muito então, interessante que tu fosse contemporâneo de muita gente é, de peso aqui também, é. né? A gente está falando de uma época em que Walter Bandeira estava uhum, também. Walter Bandeira estava no auge. Chegou a cantar é, aproveitando? Chegou a cantar com Walter Bandeira em algum momento? Não, eu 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 fiz um convite quando a primeira vez que eu fui no Rio eu já tinha um nome, mas o público não era aquela grande massa. Ele arrastava muito mais. Fiz um convite para ele me ajudar a arrecadar fundos. Ele foi, foi maravilhoso. Ah, e legal. Cantar junto assim, não, mas ele cantou e oh, ele é, me ajudou nisso e me desejou boa sorte e tudo mais, e foi muito bom. Mas ali, tinha muita gente despontando nessa época. Tinhas ali pela igrejas além dele também, Nilson o... Chaves depois. Nilson Chaves, Chaves, Fafá de Belém. Né? Ah, tu... Não, a, a Fafá já era. Chá, já estava é, né? Já tinha um já, Fafá lugar, já era outro patamar. Tava outro patamar. Fafá já era Fafá. É, tu tinhas ali. A gente está falando de início dos anos 80, né? É, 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 é 84, 85. É, a gente está falando também. A gente está tá falando também num período onde é, o rock Brasil estava uhum. também decolando. Foi né? muito bom, né? Muito bom. A, a... A, a aparição desse rock nosso, né das bandas maravilhosas, né? É, as é, locais também, né? A gente teve uma cena é. de, de rock alternativo aqui que foi tem muito intensa. Pô. Vamos lembrar? Era era Alibi de Orfeu, local. Não, local, é. local tá. Ah, local, tá. Alibi de Orfeu, tem os Paralamas do ah, Circo ah, Nacional, época do Legião também. Aí tem Mosaico Rude, de Ravena. Mosaico aqui. Ah. Tinha as bandas do Circuito Alternativo também, eram várias. O Alibi tinha... tinha... O é, que canta Belém Pará Brasil? Mosaico. O Mosaico, Mosaico, tá a gente Mosaico, falou. É, tinha as bandas de punk rock também. Violeta, é. Violeta Púrpura. Violeta Púrpura, Isso. exatamente. Gente muito boa, é o Marquinho Duran, né? Marquinho Duran, é, é. teve aqui também é. com a gente, tá, é. É. a gente. Era um momento muito efervescente na música, de uma maneira na cultura, de uma maneira geral. Uhum. Né? Você tinha uhum. uma série de vertentes de coisas acontecendo ali uhum. e você surgindo uhum. ali no, no meio da história com uma outra proposta. Uhum. Né? É. Um, um, um circuito de, de... elite, é. <laughs> é o que é um carimbo complicado. Aí né? foi aí foi a, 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 as é. primeiras coisas mesmo, né? Inclusive depois que veio, aí eu recebi, aí eu, eu fui aparecendo, aí recebi um convite para cantar no Bar Teatro Maracaibo. Também um dos melhores pontos é da música. Assim. Popular, Ficava onde Brasileira e paraense. Ficava onde, Maracaibo? Cassela, ficava no né? Cassela, quase, né? quase com o governador. Eu vou te dizer onde era o Maracaibo. Maracaibo foi o lugar onde funcionou muitos anos depois a bot de rock insano. Insano. Você se lembra era aí? De... Você que está vendo é, é, depois, aí. Depois, né? depois, né? Muito depois, muito muito depois. Depois. Né? depois virou uma pizzaria, restaurante, Sim, não sei é. o quê. Mas eu... nunca mais deve ser. As coisas é, é, depois... Aí tinha o grupo Gema, né? O famoso, é, e maravilhoso é, Grupo Gema, grupo Gema é, que fazia somente com o Walter Bandeira. Ele era aí quando apareci o meu. Produtor conseguiu. Acho que conseguiu quebrar. Eu consegui reunir o Grupo Gema é, para montar mesmo o meu primeiro show. O que era o primeiro show? A, a, um, uma única música minha, que se vocês pedirem para cantar, eu não lembro mais nada, não gravei, não tinha. Caramba. Entendeu? Chamada Fantasia. E e eram os sucessos do momento, né? Com, com ele Regina, com com Gal Costa com Gilberto Gil, Caetano, Milton, Chico... Bem MPB mesmo, assim, BMPB, tu BMP, repente, João Bosco, to, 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 toda essa mistura. Alcione. cantar cantava de tudo, um pouquinho de tudo. E já fazia... Nas cincheiras da alegria O que explodia era o amor não, que... Já estava chegando em cima do trio, né? Já era o carnaval. era, era o antecipar, embrião do que tu vinha fazer. Exatamente. Lá na frente, mas tem uma, uma música aí. que tu canta, que é aquela meio guarda-chuva, que é, é, é base daquele do afoxé do Guarda-chuva. É. É ainda não tinha conhecido o guarda-chuva nessa época, não. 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 Mas chegou a acompanhar isso? Como é que não Não, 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 não acompanhei. Muito, é, é, é por esse, esse período. Sim. Era um, um, um bloco de rua de, de sujo, rua, né? É. Que eu não sei se era do, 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 do Cláudio. Lobato, eu sei que eles são os autores do, do Guarda-Chuva. E, e, e o bloco era é, é a fochée do Guarda-Chuva Achado. É, guarda Aí, quando eu pesquisei, porque eu queria um bloco que nos registrasse no Parafolia, né? com os nossos vícios e costumes e tudo mais, é, é, eu tentei, é, é pimenta de cheiro, mas os baianos ah, padronizaram, é, não né? pude. Aí, Brother, é, muito mais para ele já tinha também. Eu tentei um outro nome, não sei como foi, aí eles botaram, vieram com um cheiro de amor, né? Cheiro de amor. Não. Mas é deles. E, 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 o meu era pimenta de cheiro, que é uma coisa característica. E é cheiro do Pará, Sim, né? que é Nossa, melhor aqui, né? tá lá no <laughs> Veiro Peso. Aí o meu produtor pesquisa, a gente pesquisa, pesquisa, ele foi, fuçou e encontrou. O Aforché do Guarda-chuva achado. Nossa, vai ser só bloco guarda-chuva, Marco tudo então, a pronto. ver Belém chove pra caramba. aí botamos a música a chuva, guarda chuva, guarda -chuva. <laughs> não, Virou <laughs> a música aí é, os bloco, compositores né? toparam e já, já, já foi já deu aquele rastão eu lembro é, é. Não, e, e o, o bacana de falar pra galera que antes então, o bloco o a da chuva tinha referências antigas né daqui que é no carnaval exatamente. de rua antiga é, né nesse é período da década é, de 80, o né? meu bloco não Parafolia era o bloco diferenciado né que o o Guaraqueto, que dizia que era a banda do povão, o guarda-chuva era, era a, a banda, o bloco do povão. Zarado, sabe um movimento interessante dessa época aí? É que, assim, vinham, obviamente, muitas bandas de fora, muitos estilos de fora, mas os daqui também eram muito prestigiados. O muito, teu, muito, o teu muito. era muito bombado, eu lembro é. que do é. Fruta a Quente, Cháquete, também. Quente, é um maravilhoso. Bloco muito bombado. É. É. Então, assim, tinha uma movimentação bacana Alternativa, pra né? Alternativa, alternativa verdade, Banda por aqui. Verdade, alternativa. Então, pô. Não era um negócio que a gente... A gente continuava sendo bairrista no, no modo positivo de ser, né? uhum, de prestigiar uhum. os, os artistas. É, coisas de, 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 eu, eu, eu pendei assim, eu digo, meu Deus, o que, que eu vou fazer? Aí é, o artista... Dizem que o artista é protegido pelo manjo, né? por Deus. O, os artistas e as crianças, né? E que criança pronta cai. É aquela... Cara, é, acho que um anjo. E os bêbados também. É um tá anjo. Os bêbados é. Também. É, e os bêbados também. E aí, é, por isso que, é por isso que se bebe. É, é claro, pra continuar mantendo cara, a coisa. O cara não lembra nem onde tá, mora, né? Mas chega certinho. É. Chega é. em casa é. direitinho. Né? Direitinho, certo. né? Direitinho. Pô, mora ler aqui a galera. Que tá, cara, que ela tá ela tem uma galera fazendo uma farofa enorme aqui para ti. Vamos lá, vamos começar aqui. Acabou no começo. É, Arthurzão, né? Grande ícone da música, o Orgulho dos paraenses. Obrigado pela obrigado, aí, O Jebson Pedro, assistindo o Jornal Nacional ao tempo, e ao mesmo tempo assistindo o Nostalgia Belém. Olha essa moral, cara. Esse Legal. é, exatamente. <laughs> Esse aqui é o bobado. Mesma moral que o William Bona, que tal? Olha aí, boa noite para você. Boa noite. <risos> <risos> Aline Pantoja, simplesmente amo este cara. Aline Pantol já é a famosa farofa. Um, é, com todo, é, né, da, merecimento da, da farofa. Te amo eu... também, Aline, porque eu amo todo o meu público. Todo... A, amo o ter... meu pará, amo o meu povo. Nazaré Jacó. Boa noite para todos. Convidado maravilhoso, minha mãe, que eu te falei. Opa, que te adora, beijo mas, no Deus, coração. É, é, é Essa é para lá de especial. Né? Muito especial. É. Beijo. É. Ela Fernando, para todos. Fernando beijo. Guga Gomes, Marco Monteiro, grande ídolo de uma geração. Esse é meu amigo e irmão maravilhoso. Eu Podcast... já falei de ti, Guga, que Olha tu aí. era o presidente do, do, do rancho. Enfim. O Joe Podcast também está participando, hein? Pô, o Joe tá sumido, hein, Um abraço, todos Joe pra tá ti. na área. Obrigado, Joe. É. Olha aí, tá mandando um abraço também. Ele tá falando que o Mosaico é a melhor banda de rock paraense. Aham, uh -huh, né? tá bem achado. <laughs> Maurício Borges, Nunes, Marco faz lembrar da adolescência do Calama Azul de mosqueiro. Isso. sou muito amigo do Fábio, uh -huh. sobrinho dele. Aham, uh -huh, né? sim é, olha tem mais Fica recado né, mais aqui. Um, deixa eu tirar lá no baú também no Face. A galera também, a gente tá pelo Face aqui mano aqui um abraço, a cara tá participando bastante enquanto tu tá procurando vai, aí, Zerlan Costa lá, Marco, grande cantor é, Olisana Valente, cantor maravilhoso, muito obrigado, talentoso. Minha, obrigado, minha gente. Já Coelho, Marco Monteiro, sempre uma pessoa maravilhosa. Já do Marizal Tá, tá ali a Jacirima, coelho. Pronto. Cadê, então, ela? É, essa Não aí é o. Essa é o pois é. Marizal Ela tá chegou rápido aqui. É, né? Chegou rápido. É. Rapaz. Aqui, ó. E tem. Ah, esse aqui já não é. Olival Moreira, sou fã desse cara. Moro aqui no Mojo, olha só. Diretamente Obrigado, amigo. Jogo, Obrigado, querido. Participando. É. Gisele Azevedo, amo demais. Lembro nostalgicamente a melhor época da minha vida. É, essa história da memória afetiva é interessante pra caramba, né? É, é. É, a, a gente se alimenta disso, inclusive. Mas no todos nós país. escrevemos essa história juntos. Verdade. A gente pulando nós, aqui né? os capítulos, né? Mas a gente vai voltar. Só que tem um ponto que. Não, quando eu falei que é o assim, Marco Monteiro aqui. Tem até um rapaz que botou aqui, Fernando Guga, Marco Mosqueiro. É, tinha um chamado Marco Mosqueiro. É, isso foi uma coisa, carinhosamente, o próprio público, os moradores de Mosqueiro, me chamaram, né? Que, eles diziam que maravilhoso, não sei o quê, pá, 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 Você é a cara do Mosqueiro, você é o dono da ilha, não sei o quê. E eu aceitei esse. esse, esse uma homenagem, né? Essa homenagem com. com é, com muito orgulho, com, com muito prestígio, com muita alegria. Virou um sobrenome, bacana pra caramba. Mas na minha é. namorada fala isso é. também. Olha, ah, vocês vão falar com o Marco Mosqueiro é. hoje. É. Aí, ela, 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 e ela tá aqui online hoje dizendo: Marco foi um Marco literalmente nos trios de mosqueiro. Pede pra ele dar uma palha de chamegoso. mais tarde. Mais tarde, pra é, você é fica tá. ficar até o tá final. Tá agora é. até tá agora. Não tem. Mas aí como é que Vamos nesse assunto do, de mosqueiro. Como é que chega? Porque, beleza, você fala que é, a tua base é meu MPB, etc. Aí como é que chega o convite para você estar tá lá em Cima do Trio, 8 horas, 6 horas lá do Murubira até o farol, etc, etc, até a vila, né? Era tipo isso, depois pra do Murubira, Murubira e até, a vila, até né? a vila, né? Até a vila, verdade. Você Ariramba? Murubira Ariramba? E Ariramba. Ah, do Ariramba, do Ariramba até tá o farol, errado. tá, tá, tá do certo. Ariramba farol, né? É porque Ariramba Murubira, tá certo. Ariramba Murubira. Quero pastel do Oliveira ali. Pronto, lembrei. Como é que chega o convite? Porque você falou que a sua base é MPB, tudo mágico, você disse, tocou no Maracaibe, etc, etc. Como é que chega o convite assim, ah, pô, tu vai fazer o trio elétrico aí, seis horas, oito horas, no Porakê, né? naquela época lá do Tonhão, como é que você é, chega nisso? É, é, sempre de amigos queridos, músicos, é, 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 assanhados, os mais espivitados, e o meu produtor, né, que era um cara é, é, também palpa toda obra e que amava o carnaval né? do Rio, é, conhecia na palma da mão e, e, e amava o axé, amava essa coisa de trio elétrico, né? porque é impressionante. O convite partiu dessas pessoas e as bandas, e, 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 ele jogava na cena e a banda comprava a parada, entendeu? E eu ficava nervoso, mas aí encarava tinha que encarar. Não não protetor solar. É, e é depois, depois foi uma paixão, uma grande experiência, essa coisa toda, né? e que se passaram em todos esses anos porque teve antes né? quando eu armei o show fantasia era tudo de MP ali eu comecei né? depois passa faz um disco de livrorios e com a BM né grava um chamegoso enfim e depois você tem esse esse estágio, foram mais de dez anos no, no, no no trio elétrico, né? Dez anos. Mais de dez anos. O mosqueiro você fala assim, esse período? Não, por Não geral. Até né? na Bahia. Eu puxei os corujas. Puxou? Com a banda vitrine na Bahia, é. em 94. Puxou o trio na Bahia. Puxei Rapaz, o trio na Bahia. Nem aí depois vim, vim, vim. Eu, O medo, minha gente, era que eu via aquela, aquelas vozes poderosas do, dos baianos, né? É, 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 voz de negão, maravilhoso. Eu achava que só eles podiam aquilo. Outra coisa, e eles uma era oito, nove né? horas. Pois é, vinham vinha lá costume. de Dodô e Osmar, que é, é um negócio de horas. Era uma coisa muito Exatamente. de raiz deles, né? Sim. E eu meti a cara, você tá conta, fui convidado dele. também. Por um cara chamado Romário, que era um dos encheiros do carnaval da Bahia, é, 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 apaixonado pelo meu trabalho. Um cara que dizia, Marco, tem que, sabe, vai virar uma, um, um dos melhores um maiores ídolos desse Brasil, tem que, sabe. Pô, mas é legal ter gente que acredita, né? É? Porque é. às vezes nem, nem tu estás enxergando que existe é. um potencial de, não, eu consigo é. fazer isso aqui. Aí vem um cara e diz assim, não, consegue sim, vamos lá e tal. Tá, o cara que o meu produtor me ensina. não você vai, Marco, você vai do do, do, do do carnaval ao jazz, do blue ao rock, ao pop, ao carimbó, à Vai do brega, você é o artista mais eclético que eu conheço. Você vai fazer tudo, cara. Você não vai fazer um, um artista só de teatro. Já começou aquela coisa, já estava querendo né? quebrar o teu é, protocolo, é, né? Sai da tua de conforto. Eu saí de duas faculdades, né? Eu era muito estudioso, gostava muito de ler daquele negócio. E, e, e fiz química, fiz área de exatas, mas pensa o que eu era bom era de português. Não sei como eu não fiz comunicação. Letras, alguma coisa assim. Nunca é tarde, né? Então, tipo assim, ele ele, ele era o meu maior incentivador. E dizia assim, eu conheço mais tudo que tu mesmo. E conhecia, <laughs> cara. Ele era, acima de tudo, um fã. O, os dois maiores e melhores artistas para ele eram Marco Monteiro e Alcione. Show de bola. a galera Bacana. não para de comentar tá bom, aqui. Tá mais alguns para a gente continuar esse... As tuas histórias, né? Que são maravilhosas. <laughs> acho que a Nayana, acho que quero ver a e o Apoio no Robson no remeleixo do Chamegote. No final deste episódio. No final deste episódio. Foi porque é o seguinte: a gente fez um espaço com Elvis da Amazônia aqui. Deu um... E o Rolon Rolo ajudou a gente. É, exatamente. Mesmo. O Rolon Rolo deu uma é. <laughs> Olha, o Carlinhos. Marco Monteiro, parabéns. Você realmente é a voz de Belém. Carlos Obrigado, Alberto Ataíde, paraense que mola, e mora em Valência. No Rio de Janeiro, com muita saudade, que legal. É. Acompanhando aí, um forte abraço. Lê Rezende DJ, um abraço pro Marco Monteiro e pra toda a equipe. Abraço, abraço de Belém. Abra... Locutor Alessandro São Paulo, Duarte, ó, ah, é legal mesmo. ali. Obrigado. Locutor Alessandro Duarte também tá participando. Eu tô lendo aqui pelo Facebook Acho também. Fez, tá, é. Tô vendo aqui Marco por... é o ícone da música paraense. Um abraço aí, o Alessandro. Obrigado, tá participando. querido. Tem mais aí? Regina Carvalho acompanha toda a trajetória desse grande artista. Amo suas músicas. Olha que Opa, bacana. Zéria Azevedo, sou fã da época do Maracaibo. Olha aí, já Carai... deixou lá. Raimundo Barros, apenas estou acompanhando. Um forte abraço, obrigado. De Barros. Oh, de Barros Maria aí. Alves, Marco Talentoso, um amor de pessoa e meu amigo do coração. Olha aí. Obrigado, amiga. A galera está participando bastante. Compartilhe, viu? Você estava tá vendo toda a história aí do Marco Monteiro. Olha a gente ouvindo isso aí de vocês esse carinho todo. Isso é essa comunicação tudo. É ao vivo gente, tá? é, é mesmo, ao vivo. Não, gente, ao vivo é. Eu fico até bobo e começo a gaguejar <laughs> de emoção <laughs> e de gratidão pelo meu público, sabe? Você sabe que o de Chamegoso me abriu as portas o Brasil todo, né? E por mais de cinco anos a minha vida era assim: cidade, aeroporto Hotel, palco, cidade. Então cantava tudo por aí. Eu amo, apesar de todos os pesares. E não falemos de política. Eu nem tenho tanta propriedade para falar. Mas vou te contar a coisa. A coisa é, é, é meio que decepcionante. Estou falando assim. Estou sendo até carinhoso. E, e eu amo o Brasil. E a minha bandeira, é, é, é em primeiro lugar, é a bandeira paraense. Eu nasci no Rio de Janeiro, né? Ah, nasci Cadeosas. no Rio de Janeiro, mas vim com dois anos para cá. As pessoas pensam que ah, foi de coração. Não, eu vim com dois anos. E quando eu vim conhecer a minha terra natal, eu já estava com 17. A minha madrinha, bora, não sei o que, agora vai. Enfim, eu já tinha levado a primeira porrada, não passei no primeiro vestibular aqui na, na UFPA, né? Hum. Amigo chegou aqui quatro dias chorando, eu estava chorando. Vai para o Rio. O Galileu não deixou ela lá? Esses são meus pais, sabe? Sim. São egoístas. Eu mandava querer te buscar porque você tem que pegar amor. Você é carioca, Marco. Você é carioca. Eu digo. Mas eu não sinto, madrinha. Que eu... Eu, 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 eu acho que eu sou parioca. O que é parioca, Marco? Eu é um parense que nasceu no Rio. Um parense carioca. Mas é isso que é interessante, né? Porque realmente ele não consegue te enxergar. Por mais que você nasceu no Rio de Janeiro, mas eu vejo que você tem muito amor pelo Pará, né? É, você tem esse é. lado. O, o, os meus amigos de é. faculdade, aí quando souberam, Marco, Rio de Janeiro ou Pará? Se o Pará tiver Pará. Agora, se o Pará sair fora de qualquer coisa, de qualquer competição, Rio de Janeiro. <laughs> é, vira segundo lá. Agora, é, é, até onde esse sucesso do primeiro álbum te levou? Chamigoso, né? Brasil todo, Brasil todo é. é, é, é uma coisa que eu, que eu digo assim não é bairro, eu não sei cara é, é, é do amor pelo meu país do amor pelo povo brasileiro em si mas o meu amor pelo meu povo o meu chão é amazônico pelo povo amazônico em especial do meu Pará sabe é é é é é, é infinito cara e eu fui muito aplaudido muito bem recebido o povo brasileiro é muito é muito é muito cantante ele é muito dançante ele gosta muito de dançar mais uma coisa assim que eu observei que diziam não tem povo quando se junta reunido mais afinado do que o paraense. é verdade é cara Massa. aí eu sentia sabe a falta e quando vinha o prazer sabe a honra, sabe a, a, a alegria máxima de estar cantando ali com meu povo cantei em Brasília cantei em Minas cantei em São Paulo Rio todo o Nordeste não fui para o Sul mas quando. Tudo, tudo, tudo. Tu, as pessoas foram sempre muito carinhosas comigo. Eu, eu, eu amo todos. Agora, meu povo. É Será que é bairrismo? acho que não. Acho não, que é, é, talvez um é, é um carinho, verdade. é sentimento, é, é a tua verdade a, tá aqui. A, a, a gente aqui, é, eu acho que para a Banda do Norte, é, até mais do que é na Banda do Nordeste, é, a gente tem um, um cordão umbilical, cara, que é difícil romper, sabe? Então é. eu acho que isso nos torna mais carinhosos, mais. A, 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 é, é, humanos. Sabe? A gente gosta do pitiu, né? Bora é, combinar. Exatamente. <laughs> a gente pode falar até é. mal daqui, mas a gente com fica puto com é, quem é, fala mal. Tem é é. é um comentário que é bem interessante do Giovanni. Giovanni Rossetti. Obrigado, Giovanni, pela audiência. Um abraço hein, Giovanni. Boa noite, gente. Um abraço para vocês. Diga ao Marco Monteiro que a música Tudo Num Ser Só é uma das mais pedidas no meu programa Love Time. Sou fã desse grande artista. Abraço, fraterno, parabéns, gente. Obrigado. O que é interessante querido. é que ele tem um programa na Rádio Liberal FM, que é um programa romântico, Love Time. E ele tá falando que a tua música é uma das mais pedidas hoje. Isso uhum, que é. Sim, né? Tá vendo? Sim, é. E olha, eu já lancei essa música já faz uns bons anos. Se não me falha a memória, há mais de 10 anos atrás. Música boa, não tem idade. É. Pode é. cantar 50 centavos é dela aí pra gente? Por favor. Gosto da pele do toque do teu cheiro. Do gosto, da força do teu beijo encaixe perfeito, pro meu corpo teu desejo só. Por isso escolhi você, que é tudo que eu preciso num ser só. Gosto da pele, do toque, do teu cheiro, do gosto, da força do teu beijo encaixe perfeito, pro meu corpo teu desejo só. Por isso escolhi você. Que é tudo o que eu preciso um ser só. Olha aí, oh, que bacana. Ah, que palmas, hein? palmas aí. Show de bola. Palmas. Aí. Olha é um aí. Sucesso. <coughs> Bom, um... aí o chamei. Ah, tem mais aí? Tem, tem mais ah, pergunta vai lá. aqui. Vai lá. O Tito Ismael, Marco, lembra e conta como foi ser intérprete do é, Balu do Boli, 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 e a paixão pelo bairro. Cara, uma outra grande emoção, né? Um, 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 um momento muito especial, muito ímpar. É, da minha carreira, né? Uma página muito especial, muito importante da minha carreira. Eu fui, né? né no voleibol, pai e tal, a é, escola que eu amo, também. Às vezes eu sou. Como é que te é? pro Eu amo aqui, amo aqui, amo. Do tudo, da chamar, pronto. No meu país chamado Pará, eu não tenho um amor só, eu tenho vários amores. E quando eu vi o Vitinho, que é um dos compositores, é, é, foi em 97. Fui lá pro, com o Roberto. Eu não sei se Roberto já tinha armado por lá. Provavelmente. Aí a música, sabe? O cara cantou, o, o, o cantor oficial do voleibol. Do, do, do Aí eu me lembro assim, né? Eu quero ir, eu quero ir no voleibol. No mais lindo dos carnavais. E quem diria a bateria em homenagem aos nossos imortais? E quem diria, quem diria a bateria em homenagem aos nossos imortais? É, cara, aí Bacana. só daí eu vou. Eu, eu não lembro mais, mas eu me apaixonei e peguei fogo, né? <laughs> mais, mais uma um diferenciado, né? Um diferencial na minha carreira. Foi assim uma emoção. Tamanha que eu me lembro que eles marco quer ir no carro, eu digo eu quero ir na Avenida. Eu <laughs> quero ir na Avenida. Foi na Avenida, cara, o povo todo cantando comigo. Tá, a, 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 a rapaziada, a equipe toda de cantores, Aquilo é uma bola fora do comum, né? É, é maravilhoso. A sensação cara. de ser maluca é, ali, né? Muito, muito maluco. Aí e, e eu pensei assim que não, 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 outra outra parada que eu não fosse dar conta. É, mas foi muito especial e foi muito legal, muito legal, inesquecível é, é, é uma, uma página, uma grande uma das grandes páginas da, da, da minha música popular na minha história, na, na minha música mandando aqui um abraço todo especial, que a galera está participando o, o Lê Rezende a Sueli Silva e o Mizinho também mandou um negócio bem interessante aqui que você teve a honra de gravar com o maior arranhador do Brasil, Lincoln Olivetti. É verdade isso? isso? isso é arranhador, né? Arranjador, ele escreveu é. errado. Ah, tá. Eu li rápido assim. Arranjador. É, ele escreveu o Genial, Lincoln Olivetti. né? Eu gravei com ele meu bem, meu mal do Caetano Veloso. Pô, mas arranjador. o Lincoln Olivetti é uma moral, mas né? É. Ele era um cara muito. E, e deixa eu dizer uma chegar. coisa assim. Coisas que, gente, tem muitas coisas armadas na música, na, na arte em si, e que são necessárias às vezes armar. Agora o mais legal é quando é verdadeiro, mais verdadeiro, natural, as coisas fluem. Ele, quando eu voltei do Rio com o Zé Américo Bastos, estiveram me assistindo, né? mais o Roberto Fish, e ele dizia assim: cadê o, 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 o rapaz, cadê o garoto? Ele dizia assim, cadê o garoto do Amazonas? É, o cara chegou aqui. Eu cobro mesmo, porque quando eu não conheço, eu cobro. Quatro vezes, dez vezes mais, porque eu não sei. Chega para cá, vem desafinar, vem semitonar, vem, vem me dar porrinhar. E eu, depois que acei, aceitei, eu tenho que cumprir a minha parte. E eu não vou fazer sujeira enquanto o cara não. Tem cara que é difícil, dá trabalho. né? Sim. E eu não vou. É o meu nome que tá ali, eu não vou sujar o meu trabalho com, com isso. Mas chegou aquele, aí o pessoal chamava assim, me chamava de lourinho, né? O cabeludo. Mas o lourinho chegou aqui, não? deu trabalho, cara, que maravilha! Diz que eu mandei um, um abração para ele. Então <laughs> foi sempre assim, essas coisas que, que a gente não não, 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 não não compra, que a gente não arma, sabe? Essas coisas que vêm da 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 da, da essência e da verdade. Foi conquistando, na verdade. É, Conquistou. Agora, eu tenho tem uma pergunta aqui. Eu vou fazer um, um revival do negócio aqui que eu me lembrei que conecta com a pergunta aqui. Eu vou lembrar, depois eu vou ler o que, que o rapaz perguntou, que foi o Le Rezende. É o seguinte, eu lembro que, que na época da Digitech, que era uma produtora que tinha ali na, uhum. na Perta Batista Campos, que era o, era o Enio Rebouças, o Kleber Barros e o uh, Vic, João Vicente. Eram três sócios lá. Eles produziram um remix de uma música do Eloy Iglesias, que foi o Pecado de Adão. Uhum. Ficou uma versão, pegaram uma batida 4x4, refizeram alguns arranjos, levaram ele para o estúdio, então ele refez a voz para caber certinho, para ficar na cadência certa do 4x4. E, cara, ficou uma versão lindíssima. Eu tenho essa versão. De vez Maravilha, em quando eu toco né? nas festas de nostalgia, o Robson lembra bem. Legal. E aí, o Le Rezende DJ diz o seguinte, Boa noite, apoia na pergunta para o Marcos se ele não teria uma, umas, umas capelas para liberar para poder fazer um remix dos clássicos dele em versão house no disco, olha, eu acho que é uma bacana para caramba, imagina o Chamegoso na versão um remix cara, eu acho que ia ficar é bacana legal, né? demais é legal, né? pensa olha, nisso, é, é como é o nome dele é é o Le Rezende DJ, DJ. pois é, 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 é tem discos antigos e principalmente se pegar o Chamegoso, o GH o A Brasileira, enfim, o Le devo enfim é, é, aí eu não sou expert, essa não é muito a minha praia. Mas eu tenho toda a minha discografia no Spotify. É, mas aí por aí... que ele está te dizendo isso? Porque quando, quando tu mandas a, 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 a faixa toda destrinchada, vem lá separada a bateria, vem separada ah, o contrabaixo, tá. a ah, guitarra, tá. a voz. E ah. a capela, né? É, que ele quer a capela, ele quer pegar a voz e refazer a história, entendeu? para isso que ele que Eu ele posso queria. tentar com, com, com o Zizapadilha, que Olha. acabou de, de gravar comigo. Um novo DVD que a gente ainda vai lançar, chama-se As Portas do Meu Coração. Bora ver se ele faz isso para mim. É, seria uma espécie do playback? Alguma coisa ele assim? quer o AKP, ele quer só a voz. Só a voz? Só a porque voz. ele vai fazer lá. Ah, só a voz. Né? É só... só, só pegar a voz, a voz tá. e passar a bola para ele. Obviamente, se ele deve fazer um contratinho para isso e tal, tá porque bom. ele vai usar. Então, ó, lê Rezende. Cola no cara, viu? Manda um direct pra ir depois, etc. Manda um direct, fica aqui bozinando, que uma hora sai a tua capela aí. Bom, aliás, é o seguinte: tem um compromisso. Se der certo esse negócio, eu quero a versão pra mim pronto. pra tocar nas festas do Nostalgia. É, tá bom. <laughs> aí, Fechou. Ó, nós temos um abraço pro Vitor Jardim aí, que ele deu um resgate. É, Gabriel, coloca o primeiro vídeo, só que aí não vai não poder botar o som, né? Uma apresentação, bora ver se você se lembra dessa apresentação. Tá falando de Chamegozo? Né? Vou colocar aqui na tela. Se tiver o okay, que aí, coloca, por favor. Olha aí. Olha. Rapaz, olha bolinha esse... <laughs> Sensacional. Não vai botar o som porque, enfim, mas. É, que senão... é tá cantando. Depois no final ele é, vai é fazer a, a capela. É. Olha aí, o Marco Monteiro. parte bol... vocês cantando. vão ver as rodadas, peraí. Olha lá. Até... Rapaz, não, o figurino tá parecendo. é aqui, mesmo, né? cara. Esse é o primeiro. É, é, o primeiro. É, o, é o figurino do primeiro disco. Interessante. Não, só não é do primeiro disco, porque aqui era, era uma onça, né? E ali essa é uma, é uma zebra. Pô, mas bem parecido, né? <laughs> é muito, não, é mas bicho mas... também, né, mano? É um bicho também. É outro né? bicho. É. Acho que o bicho não ia trocando. Coisas do Roberto. Como é que chega num bolinha, cara? Como é que chega esse convite? Pô, bolinha década de 80? Era é, o... porque tinha, na verdade tópia, tinha né? duas maneiras. Ou era um jabá ou o cara te convidava, é. né? eles Ele foi veio aí? fazer um show aqui. Ai, meu Deus, um, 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 onde foi? É, é, com Carlos Santos. Olha. Tu lembra de onde foi? Exatamente, onde foi? Na Escola. Superior de, de Educação Superior Física. Superior de Educação Física, né? E viu. e, e O Bolinha era é, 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 é uma figura, né, cara? Ele. <laughs> Quem é esse rapaz? É. Ele, ele canta. Esse aí. <laughs> A gente não sabia o que ele ia dizer. Esse aí, o quê? <laughs> aí ele convidou, falou pro, pediu pro Carlos Santos. E eu fui. Ah, esse aqui você gravou Legal. pela Legal. gravação, né? Tava pela vendo gravação. Aqui. Os mas dois é. primeiros são da gravação. Esse, esse disco que tem o Chamegoso, mas que se chama Mistérios. Olha lá embaixo. É, tá aqui, Mistérios. É, e o primeiro que eu, para fixar mais o meu nome, né? É, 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 é o grande hit. Né? Do, do disco foi o A.G.H. o primeiro grande hit foi o A.G.H. Hum. depois um, uma das minhas primeiras músicas românticas que estouraram foi o bichinho de lã né que é do Petrúcio Amorim tem placou duas de, músicas de... nesse disco assim que não, não mais, não... Mas, mais, mais né? a primeira a primeira música é que puxa o disco depois uhum. as outras vão tocando né é, é, a, aqui teve corpo livre corpo livre corpo livre Olha beijo, beijo cego oh, beijo chico cena né é legal uma paixão te quero e balança no forró anoitecer. olha é, olha só o, o, o ecletismo aí nesse disco até é forró, realmente eu até forró é. Deixa eu te uma outra pergunta que que tava aqui na, na cabeça para te fazer se tu tivesse que te classificar o que, que tu poderias dizer será música popular paraense é sei lá não, música popular é música popular é é muito, é em especial meu né? brasileira. MPB, brasileira. MPB, então... MPB. brasileiro, porque é, é em especial o Pará, meu chão, é, é, as batidas no, dos nossos tambores. Eu, chamo, eu intitulo assim, Meus tambores da Amazônia, né? que é o Lundu, sempre o Carimbó. É, é, o, o, tem um o samba de capote, as pessoas menos conhecidas, mas é, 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 é o. Amarujada, eu apaixonado por essas coisas, misturado então, com não, folclore baiano. Tava de carimba, então, né? É misturado com folclore baiano e o folclore, a pulsação, tambor de crioula na Bahia. Então eu hum. misturei essas coisas assim. Muito pouca coisa de recife, mas tem. Então não dá para colocar um carimbo, né? Se eu tivesse que. É, então lá, música popular. Coloca... Isso, isso é Brasil. A gente isso é Brasil. Na verdade é a música popular brasileira, né? Porque de fato, algumas pessoas né, colocam aquele. Ah, porque é só Chico Buarque aí, também Mas música popular brasileira, é, a gente já falou com outras pessoas aqui, por exemplo, o Reginaldo Rossi. Ele é uma música popular brasileira. Com certeza. É. Porque ele toca em qualquer lugar, certo? É, é. Né, o, o, sei lá, Raça Negra é uma música popular brasileira. Porque, porque tá é, em qualquer... é, é, é o swing brasileiro. É, é o swing brasileiro, né? o swing brasileiro, é o brasileiro sim. Da é música verdade. brasileira. É verdade. É, seja é para mais ou para menos. Para mais ou para menos que eu digo. Mas seja, seja o carnaval, seja, seja menos fogosa, seja mais. Mais flexível, seja mais romântica, tudo é música popular brasileira. Entendi. Não, tem mais? Eu, é... É, eu tava pensando nisso porque, assim, sei lá, de Orfeu, rock. Bom, tipo, tem um gênero onde uhum. eu posso classificar aqui que é música brasileira, mas é rock. É, sei lá, Dona Onete, Carimbó. Por isso eu te perguntei se dava para dar um carimbo pra ti. Não dá, eu... né? É, é. Não, não é porque é né? ele é muito eclético, né? Por é. exemplo, ele passou da questão do bolibólico, que samba. Aí ele fez trio elétrico. Aí axé. tem o BB, é. Aí tem o axé. Tem. É. Pô, tem cara botar, boa, Tem cara né? embora. Brega tem, também, Tem não, lambada, chegou brega, brega, tem brega, brega. Tem brega? Tem brega. brega. O, o Guga, eu digo assim: Guga, tu não tem nada o que fazer, filho? Disse, é, agora nem tanto. Aí, porque ele disse assim: Marco, um belo dia ele me ligou. Tá pra fazer comigo um show de brega? Duas horas de show de brega dos anos 70, 80. Eu digo: hã? Digo, rapaz, mas eu não vou. Eu não vou chegar à altura. É, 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 eu não vou conseguir disputar. Botei até assim: com, com os reis, é, é, é Nelson Rodrigues, é, é, é Kim Marques, Edson Moreno. Aí vai por aí. Eles são o, o, os donos da, da parada. Eu digo, mas eu não estou pedindo para você disputar com ninguém. Eu, tô, <laughs> eu quero. Um eu quero menino. assim: é, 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 para você. É, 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 eu quero um intérprete como você, da música popular, não interessa para você quero ver como fica nas suas vozes eu quero que a gente obedeça a, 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 a essência a origem da música né e você dá o seu toque de interpretação cantando a lá Marco Monteiro é isso que eu quero aí eu já então, topei né que refazer aí, os já arranjo, topei né, então um... É, é um show de, é foi tudo culpa do amor e Tentando metade metade, metade nosso do do povo nosso é, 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 e metade do Brasil né? Onde tem aqui tem eu disse Moreno, Kim Marques, tem o, o, o Vander Andrade, tem Mauro Cota, é, as eu coisas que, do repertório, exemplo, né? a, é, Reginaldo Rossi, é, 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 a Diana, lembra? Ó oh, meu amado. Ah, essa é clássica. Porque brigamos. Não posso mais. Viver. Assim sempre chorando. Aí tem o Odaí José, né? Odaí José, clássico. É aí tem tem o Vando tem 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 Reginaldo Rossi tem eu botei o eu não sou cachorro não Aldixoria <laughs> tem tem, tem a, aquele cara que morreu, um cara maravilhoso que morreu cedo Paulo Sérgio, é, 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 é Márcio Greik, peguei uma é, é, coisinha uma coisinha do, do, do tempo da, da aí já deu uma misturada eu e o Guga já, já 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 abrimos um lequezinho também mas a essência foi os nossos brega a pesquisa dos nossos a escolha das músicas do nosso Brega dos anos 70, 80. E manter aqueles arranjos. Vou fazer uma provocação aqui. Pra ti, qual foi o melhor Brega, assim, no teu gosto pessoal? melhor? melhor? Assim, pra ti, o é um Brega que você mais gosta, pronto. Melhor é muito. né? O que você mais gosta? Rapaz, Sei lá, de alguma maneira. É, é, é. é, é. Tô ao pôr do, so, do sol? sol. É, é lindíssimo, é. é maravilhoso. Canta uma palhinha, porque é na sua voz. Ao pôr do sol. Eu vou te dizer que o nosso amor não pode morrer quando as estrelas no céu despontarem vão dizer que a Lua eu fiz pra você. Então eu serei amor, o sereno e o luar será você. Ardente de paixão, que raia nu. Meu coração, grande Ted Max. Toma-te, é doido. Eu tenho não. esse vinil. Toma! Né? Uh, um ah, eu tenho esse vinil. Era essa a capela que o doutor queria aqui. É. É. Oi, acertou. É, não, não é, não é essa é aquele que é uma música ator pra fazer isso. Mas a ideia é essa: de pegar é, um vocal essa assim a capela e ter uma batida em cima. Rapaz, e a galera tá participando aqui, mandando um forte abraço pra todo mundo que tá participando. Mandando aqui, só ler mais uns recadinhos aqui para gente continuar, né? Porque tem mais vídeo, inclusive. Tem. nossa a nossa equipe achou vários vídeos, é. do bolinha, né? Ver mais um vídeo? A Nayana tá perguntando no um negócio da mudança de nome aqui, mas ele já, explica... ele já explicou isso, Nayana. Ele falou que foi numerologia mesmo. Mas isso tá lá no início. Ela perdeu o início, tá fazendo vergonha aqui, ó. Tem um Rick Carvalho tá falando aqui. Falta um Atari nessa estante. Rapaz, se tu me mandar algum Atari, eu coloco. Fica é é a dica aí. Eu Olha, aceito, aceito esse brinde aí. O Lê Rezende, que tava querendo a tua capela aqui, disse que vai te procurar no Instagram. Cara, é o seguinte: ele não usa redes sociais. Você ter que dar é. um outro jeito de falar com ele. Mas eu tenho. É, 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 meu Instagram, meu, meu, meu Facebook é Marco Monteiro com H, né? Sem S, Marco. Com H, Marco Monteiro. Meu Instagram, meu Facebook, meu canal do YouTube também. E tem toda a minha discografia no Spotify. Isso é interessante. Só, tem, só tem que responder lá agora. É, <laughs> só tem que responder. Isso é um detalhe, né? É. ó Tem aqui o Raimundo Lorival Ferreira. Marco Monteiro sempre chamegoso. O Dinho do Tapanã, olha aí. Maravilha. Cara, lembrando maravilha. Nome sempre, sempre, né? amigo. Sempre. Tem mais Vamos colocar mais outro vídeo aí, Gabriel. Por favor. Essa aí é outra participação do Bolinha, é isso? Chacrinha. Não, é Chacrinha, né? Chacrinha. Ah, né? É o... é o Paulo Civino. Porque o Chacrinha tava doente. O Chacrinha tava o Chacrinha doente. Tava né? doente. É é. Não demorou muito o Paulo ele. Paulo Civino. Sim, sim. Era ele e o João Kleber que faziam. Tá aí. Olha aí, ó. Rapaz, olha só. Cara, Chacar... Eu entendo assim. O artista que chegasse no Chacrinha era tipo assim. Qual era o ápice? Chegava no Chacrinha, não é isso? Era, era. Esse negócio era muito duro que o cara chegava era um sucesso e tava dublando É, porque não, nessa época né agora é. marco ne, só para até para galera entender por exemplo você faz o show faz você fez a apresentação no chacrinha muda muito para ti depois assim é, era um canhão mesmo assim nesse período por exemplo o chacrinha a galera que é nova né que não, não conhece como é que foi para ti é, é, é uma grande apresentação né porque era tão difícil chegar no chacrinha cara. ainda mais os artistas do pará ai enfim, pela distância, pela, pela, pela falta de oportunidade e pela falta de eles nos conhecerem também, Sim. né? Então, tipo assim, era, era era grande porta de abertura, né? Chegar no Chacrinha e conseguir fazer o Chacrinha. Porque ainda hum. tinha uma... O pessoal falava assim, que o Chacrinha, ele meio que negociava com a... Ó, Vai participar mais do ir para Caravana do Chacrinha. Não era, sei se você, era, né, era. tinha um papo. Eu acho que desse, eu não, né? não, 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 peguei isso aí porque não foi ele. Né? Não foi ele. Sim. Aí o Paulo Silvino na época estava substituindo a gente. Todos esperávamos que ele voltasse. Sim. Aí Ele não voltou. Sim. Caramba. E tá aí na história. Eu né? achava uhum. bacana isso porque ele eles ele, iam, né? Ele amparavam e se apresentavam em vários estados. É, ele rodava o Brasil realmente, é. rodava o Brasil. E ele fazia isso, pegava os artistas que passavam o do Chacrinha, e fazia caravana. Agora você imagina essa caravana do Chacrinha. E tu não é não isso, mano. Tu tem mais que topar. E depois tu pá, explode e tu, tu vai ganhar os teus milhões. Rapaz, o teu empresário é. era bom, né? Porque vamos muito dizer bom. assim, pra você aparecer em Chacrinha, no lógico, teu talento e, é, e, é e aí aí não questionável, foi questionável. Nada mas... de gravadora. Não. Foi Roberto fiz que me botou em tudo. Opa, aí que porque assim a gente pensa que é, gravadora que injeta ele era aí, né? ele era ele era poderoso Roberto. poderoso Olha, né? É, é, é a primeira vez assim, assim. Mas nós vamos nós fomos no Rio em oitenta e seis, né? Mas que eu quero ir no Rio, porque eu quero ver como é apresentar. Ele era muito meu fã, né? Eu, em, em, em acima de tudo, eu quero como é apresentar profissionalmente um artista do seu quilate. Ele dizia assim para mim. Eu ficava até assustado. e Às vezes, me dava vergonha. Assim. Eu, ficava, <laughs> eu ficava em vergonha. Dele. Não fale assim. Eu nem cheguei em nada. dizer para ele, não precisa. É, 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 quem, quem nasce feito já nasce marco. Você precisa só cada vez mais se aprimorar. E está se aprimorando, está bacana. Aí nós fomos. Nós entramos na Ação Livre. Eu não me lembro o, o, como era o nome dele. Ele era o diretor da Som Livre e, na época, ele era o produtor da Fafá de Belém. Ela estava no ápice assim, de carreira, assim, essa diva mesmo. E ele estava fazendo o, o, o novo disco do Placa Luminosa. Opa! Oh. Aí nós fomos postos na sala dele, estava no estúdio. Era ali Globo, Som Livre, enfim. <coughs> Eu me lembro que ele abriu a porta e ele, ele bateu assim. Eu vou fazer igual, gente, não sei se se espante. Aí. Eu quero saber quem é esse fodão que está aqui sentado <laughs> na minha sala, porque quem é Roberto Rodrigues? Aí a ele, eu. Parabéns! Deixa eu lhe dizer, porque essas meninas são catedráticas, elas, elas são catedráticas em, em. Como é que a gente diz assim? Tecnicamente, em, em não deixar tu entrar, em, em te expulsar. Eu, eu não estou usando a palavra, é, é, não deixava. A, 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 ali, ali era um, um freezer Sim. hermeticamente fechado. Eles não deixavam. E tinha uma coisa assim: depois que eu participei, que eu entrei em Globo e tudo mais, a gente entra por outra coisa. O povo tá na frente de uma avenida. Você entendeu a parada? Como é que era? É, te colocaram, te fizeram um então, caminho elas, alternativo para ti, né? craques em. Em dispensar qualquer um que não seja, <laughs> e os artistas entram por outro corredor, que era por trás, pelo o é que parece. Interessante. Aí, aí ele pegou e disse assim: E você conseguiu entrar? Está aqui na minha sala. <risos> <risos> já era uma vitória, então ô, estar lá, ô, né? Roberto, já lá. Roberto, já comecei a acreditar em você, assim mesmo, cara. Aí disse assim: O que, que você quer? Esse aqui é o Marco, Marco Monteiro um artista meu. Eu estava com, com dois anos de trabalho. Dois anos de trabalho. Eu, eu, eu fiz um book para ti dos shows. Era show na Assembleia, show no Iade, show no, enfim, dos shows. E, e trouxe uma fita cassete. Olha a nossa ingenuidade. Que tá Nós, bem, eu mano. fiz com, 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 com o, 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 o pianista Cristóvão, o Cristóvão é meu querido e que falei, calma com o negócio <laughs> do, do alencar né e, eu me lembro que eu que eu gravei três músicas né não acho que tá cassete naquele gravadorzinho que aperta assim, caramba Ingenuidade, né não tinha nós não tínhamos claro. estúdio não tinha como cara era você para gravar fazer um claro, disco né? só se você entrasse numa numa gravadora e para entrar numa gravadora elas sempre eram hermeticamente fechadas era um jogo de interesses um jogo de sabe e, e, e eles pensavam sempre pensavam a Bahia se pronunciou sempre né sim, sempre marqueteira sim. sempre sabe ela, ela postou e apoiou o governo e tudo mais sempre apoiaram os artistas baianos então por isso a, a, a Bahia tem o maior acervo de artistas no Brasil né e, e aí ele a ele falou aí falou é Marco aqui eu quero fazer um disco com ele acredito muito no Marco O Marco é um artista maravilhoso que não perde que não perde para ninguém. E eu quero saber como é apresentar para uma gravadora profissionalmente um um Marco, um artista. Aí ele pegou esse assim. e aí aí ele, o Roberto disse assim: "Eu trouxe um book para você ver". Aí ele foi vendo, vendo vendo viu tudo, viu com carinho. Eu, eu, eu estou no meu horário vago. Eu, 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 eu vou comer uma coisinha assim vim lhe atender, porque a gente volta para o estúdio para concluir, voltar a gravar de novo o Placa Luminosa. E Aí ele pegou e disse assim, Roberto, é, a, aparentemente, o Marco, pelas poses, pelos closes, parece um bom artista, no mínimo, parece um bom artista, mas isso aqui é imagem congelada. Isso aqui ainda não dá, sem assim, pra pai e tal. E aí ele pegou e disse assim, mas eu trouxe uma fita. E ele, um diretor de gravadora, carinhosamente ele ouviu, né? Infelizmente eu não estou lembrando o nome dele agora. Aí ele botou lá, está muito mal gravada, né? É muito caseira. <laughs> é, me comparou com alguma coisa com voz do Djavan, não sei por quê. Nunca achei que é. É, eu tinha um timbre com a Simone. É, me é, é, é mas, mas porque talvez a gravação não estava boa. e tu nunca me viste assim eu estou cantando assim nos graves aqui quando eu canto nos agudos. Mas eu não acho, não acho mesmo cantando de Javão. É, eu sempre cantei a coisa mais eu tinha assim e depois desmistifiquei. Se eu cantar uma coisa que a Simone gravou hoje, não vai ter mais aqu... nem aquela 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 aparência de fundo que não era a voz dela. Era uma aparência, uma semelhança. Principalmente quando eu dizia você, você. O que a Simone? São algumas é um notas contralto, que né, que pro agudo, né? A, a, a minha voz é um, é, é um tenor um pouco grave, alguma coisa grave e aguda. Então, tem uma semelhança mesmo. Aí ele pegou e disse assim: tem uma coisa assim, que parece com voz, mas eu vou lhe dizer uma coisa. Eu cedo o estúdio para você. Isso, mas a gente é do Belém do Pará. Você só paga a banda que eu vou escolher a banda. A gente não tinha dinheiro. Aí tu, tu falasse, assim, amigo, mas você não entendeu. Não, aí você não tem, a gente não tem dinheiro. A gente não tem dinheiro. Aí ele se. Bom, aí já, já fica pesado <laughs> para mim. Ó. Podia fazer que nem o bala, que o bala já postou um texto no Facebook dizendo o seguinte: olha, a gente também não tinha dinheiro pro primeiro disco do estresse. Então o que, que a gente fez? A gente foi lá, gravou. Aí a fita master ficou de bobeira lá, o cara saiu para lanchar, a gente não tinha dinheiro para pagar, a gente pegou a fita e saiu correndo, foi embora. Mas só o fato da gente saber como se apresenta e, e, e era impossível, era estar no lugar certo, encontrar a pessoa certa no momento certo para você ter a sorte de isso, isso para qualquer um, para Djavan, para qualquer um. Eu lembro das lutas deles, não chegaram lá e sempre já nasceram maravilhosos. Alcione com é, aquele roseirão. Eu, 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 eu me dei muito com, com a minha madrinha. Eu frequentei a casa dela. Me dei muito com a Elba Ramalho, enfim. E, e, e ela estava dizendo, naquele beco das garrafas, não foi Sim. fácil, cara. Quem ajudou, sabe quem ajudou a, a, a Alcione? Hum, hum. O francês que veio aqui fazer o lacage. Ele é mesmo? Foi, ele foi marido dela. Ele é endinheirado. E, e assim que a, que a Alcione teve ele bancou as primeiras mas... coisas ela parecer mais que não sair daquela noite Elis Regina também lá no beco das garrafas e... sim eu assisti o filme ah. da Elis porque ela já chega brilhando ali é, é, as primeiras é, apresentações é, é, são só incríveis. a gente falou né? em de Santiago olha sim. só no beco das garrafas que beco é, é esse que beco né <risos> só, <risos> merecia, o nome, só o nome né é. É, merecia <laughs> até o um nome mais pomposo né é. da qualidade das pessoas que se apresentaram ali merecia um nome mais pomposo Oh, é, uma coisa que eu achei interessante aqui é em relação ao. ao Lapinha, né? Uhum. Lapinha. Teve muito show ali no Lapinha. É, eu fiz, eu fiz uma temporada, fui pra fazer um show, depois ele me convidou o Alencar, José de Alencar, o dono do Lapinha, o Rei da Noite na época, e aí me convidou pra fazer o próximo. Eu acabei fazendo uma turnê de, de seis meses, e ele disse que está na hora de gravar. Eu, eu, Antes eu, foi meio que o. Padrinho? Ele foi o padrinho? Foi, foi, meu, foi, padrinho, né? foi meu padrinho. Foi o primeiro, né? O primeiro padrinho. Ele que me deu o primeiro tape. Né? Aí ele disse, eu tenho amigos, o Mestre Tovinho, você que é em Recife, você vai gravar em Recife. Foi uma galera aí top, né? Aí quando eu voltei né? pra, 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 E gravei o segundo lá, já com o Tovinho também, né? Já na gravação, né? E... Inclusive ele tá assinando algumas músicas aí, né? Tovinho, é Corpo, é, corpo livre. livre. E Eu Te Quero, É. Uma coisa que é interessante aqui que me tira uma dúvida. Por que tem... umas tem aspas aqui? Deixa eu ver. Me desculpa minha ignorância, que é só entender mesmo. Peraí, Ao vivo é assim, tá, pessoal? O é. que você tá falando? Não, tem umas músicas, tem uns asteriscos aí. Tá vendo? Eu não sei se. Não, é, tu... é só. É, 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 é coisa de, de gráfico. Estético mesmo, é, né? Tá bom. Às vezes. Eles... É, nessa época, eu perguntei pra Lucinha, eu gravei a brasileira que o é do Alfredo Rezeprius a brasileira tá aí no primeiro disco também é do Alfredo Rezeprius alguns anos depois a Lucinha regravou aí eu disse assim aí os mais jovens conhecem com a Lucinha aí Lucinha por que foi? A, a lá brasileira é a brasileira é ah. porque erro de coisa Marco. a gente mandou a, gente veio, a lá brasileira Acho que a não foi nunca... algo, né, é, cansado, e, né? E foi de uma gravadora também que ela fechou o contrato. Entendi. Ó, tem uma pergunta interessante aqui. O Cabaleiro 71. Boa noite a todos. Quem faz a voz feminina na música Chamegoso? Jurava que era a Gal. Ele tá falando aqui. É uma pernambucana maravilhosa. É, minha amiga tá linda até hoje. Chamada Dora de Paula. Qual Meu nome? Dora de Dora, Paula. Dora, Dora. Ah, tá até aqui assinada. A única né? pessoa. Acho que. Participação de Dora. No mundo que eu encontrei que eu encontrei com o registro da Gal. A Dora gostou muito de mim, a gente é, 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 ficou eu muito apaixonado também, precisava ver essa mulher cantar. Ela fez aí, ela tinha um timbre com a Gal, mas tipo assim, eu acho que a Dora se apaixonou um pouco por mim, entendeu? E a minha diva era a Gal Costa. Ela ficou sabendo no dia, no dia da gravação do Chamegozo, era a irmã dela, o Robson, né? A Valquíria Robson e a Dora, que eram o trio que fazia o coro desse disco. É... Ela chegou atrasada. Disse: Ai, me desculpe, eu cheguei atrasada. Não sei o quê. Aí a Ana me passa rápido como é que é. Aí ela começou, né? do <laughs> Aí o Roberto. Ei! Faz de novo. <laughs> Faz aí, Dora, de novo. Só tu. Não, eu quero só tu. Roberto era fogo. Uma coisa que nasceu, cara. Dora, tu vai gravar e essa coisa com a uma... <laughs> Tinha ouvido treinar. E ela disse assim, depois ela disse: Eu fiz porque eu também não gosto de imitar ninguém. Eu tenho um resíduo. Olha quando ela cantava, eu vi ela fazer carnaval em Recife. Nasce, tem de alegria, o que explodir. Era igualzinho a Gal. <laughs> Aí ficou. Era Foi uma mesmo. coisa natural, nascida. Ela. ela atrasou e o Roberto ficou boa. Né? a Rapaz, o, o Roberto, ele é meio que o. Guru, o teu né? guru, né? Porque ele, realmente, é, parando é pra pensar, né? assim, né? Teu talento é inquestionável. Mas essa parte da Dora, né? É. Fazendo esse, tá né, um, Isso é coisa de quem música. tem sensibilidade. É. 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 E com ela, ela disse assim: eu gostei muito de você e fiquei sabendo que você, a sua dívida era Gal Costa. Eu digo, vou já botar a voz <laughs> da Galme um <laughs> de Gal <Gordigal> aqui. <laughs> foi uma banda legal. Olha, o Lauro Spinelli tá aqui. Fala, cara de Nike. Sempre ótimos entrevistados. Marco Monteiro, a lembrança da minha infância no Mosqueiro quando o trio elétrico fazia o esquenta na frente do Oliveira, na Ariranha. Isso, Agora. isso é, tá certo. É. Bacana. É, cadê? Belém, Pará e o Brasil, pergunta sobre trilogia e a música Cana. É, Canadá. É, ah, porque ele separou aqui. Canadá, eu amo. Da Jana Figarela. Linda, maravilhosa. Ah. Oh, mandar um Mário Maia, tem que sair uma entrevista sobre a maior pipoca de todos os tempos Carrossel, tá, tá me sugestão por nostalgia, o Haroldo Barbosa também tem essa curiosidade, que era a questão da, da voz feminina, uh -huh, né já uh -huh. tá aí, a Dora, é. pesquisa aí né? Pernambucana, e o tem... Igor Lavareda tá perguntando quando é que volta a trilogia a minha mãe também estava perguntando: é, quando é que volta? Ela ama você. A trilogia está sempre aí, né? É, tem gente que pensa que a gente se separou, tem gente que pensa que a trilogia acabou. Eu tá sempre, que vocês imaginam, né? Tá tá sempre hora que aí. tiver a oportunidade, junto Agora faz, acontece né? que, tipo assim, o pessoal daqui, porque o Belém, em especial, é, é, reclama muito da gente faz, não fazer a trilogia. Só que a gente precisa, gente, de uma infraestrutura: a gente precisa ser, ser convidado, precisa ser contratado. Alguém tem que contratar a gente como eles fazem na noite pai tal. e tal e, e em Belém é muito pouco a gente trabalha muito mais para fora então a trilogia está sempre aqui está sempre junto e quando a gente está pensando em fazer o novo trabalho da trilogia veio esta pandemia e o São Chaves foi muito sério as coisas sim, sim. aí Teve pronto agora que ele está recuperado é, é, vamos voltar a pensar né Vou até, vou, até, vou até dar um fogo nos dois. Bora Pronto, que... tá aí fica a dica. É, ó, Igor, é o seguinte: paga, meu irmão. Quer assistir, né? Compra é. <laughs> o show. Apesar <laughs> que tem muita gente que tá muito afim, viu? E pagaria. Vamos, vamos falar em pagar, vamos para o nosso momento jabá. Opa, põe no gosto. bora. Pega aí a latinha, aquela que tu fazia com o carrinho. Aí, essa, aí. essa aqui, bota é a uma Creolina, bebê. Aqui, né? Creolina. Você se lembra dessa aqui? Vamos falar da Bramix. A Bramix é uma marca. Tradicional na nossa cidade, aí mais de vinte e poucos anos aí, não tô lembrado, mas mais de vinte e poucos anos que tá patrocinando aqui o papo nostalgia. Ó, desinfetante criou o Bramix. Isso aqui, pô, isso aqui é uma lata raiz, né, Mar? Isso aqui é raizão, até tá doido. E a Bramix tá no mercado, tá nos no supermercados, nos atacarejos da vida, com todo o seu produto. O que é interessante é assim, que a gente pensava, ah, não, isso é só água sanitária. Não, a gente possui vários produtos, desde Lavanda, pega a ali. Linha pôr, é grande né? para cara. Lavanda aquela ali quando o cara dá uma, faz uma obra de arte ali no, tá aqui, ó. Lavanda Bramix, tem outros sabores, né, no caso do, <laughs> sabor, é não mesmo. que o cara não beba, né? o outra não, mas. Waruma é pronto. é o jabá mais mais zoada fase da. <laughs> mas é isso. A Bramix ela possui vários produtos aí para a dona de casa, né, para galera que Quer deixar a casa bem limpinha. Só um sucesso. Procura e tem também, olha, o álcool, né? O álcool... Álcool 70, Álcool né? 70. É aquele pra acabar com o coronavírus. Né? Pra é botar na caipirinha? Não! <laughs> isso é pra limpar, tá? <laughs> só não faça isso. Então é isso. Procure produtos Bramix. Tem nas redes sociais. Aí coloca aí a tela, Gabriel. Aí, ó. Produtos Bramix. Tem no Instagram, tem no Facebook. E está apoiando o Papo Nostalgia. Isso. Apoio Augusto. No e aí? Já, já bateu forte aquele... Na tua casa já, levou botou o Só dá ele no banheiro lá de casa. É que eu dei uma melhorada. É, né, esse agora. aqui não, agora, agora tá frequentável o banheiro. Agora minha é, casa. é só. <laughs> Ó, compra a Bramix e é o seguinte, apoia empresas que apoiem projetos independentes como este aqui. Isso aqui é bacana. Isso. Um forte abraço aí para o Eli Elton, que sempre está postando aí, que sempre está agora apoiando o Papo Nostalgia. Obrigado. E é Eli interessante Elton. que é uma empresa daqui que está apoiando. O nosso projeto, mostrar, porque pensa que para manter toda essa estrutura, né, Marco? Vê aqui que tá tudo. É né? verdade. É. A funcionada tá geladinha. Tá geladinho. Tá geladinho inclusive, você tava aí que, tá, véio, que tá, tá pegando. Mas se não for os nossos <laughs> patrocinadores. É verdade. É... Então é interessante. Não tem trilogia se não tem patrocinadores. É se né? então, né? não tem podcast pois é. também, você não também tem patrocinador Também não tem podcast, que aí tirando do é. bolso, né, bebê? Então, produtos <laughs> para mix na sua casa. Fechou? Vamos é para isso. mais perguntas aí que nós estamos quase no. Estamos é, já, já caminhando no, no final. final é isso. É Vamos oh, lá. Manda um abraço aqui para a Sueli Silva, que é minha assessora aí, porra, e tá me ajudando. Eu, rapaz, ela que eu... faz aqueles vídeos contigo é? Me ajuda também. Ela é, te não, diz... me, ajuda, me desentorta. Ela, meu, ela vira truxo, o telefone mano. assim oh, e desentorta o Robson. Oh, nunca viram? Tá aqui, ó. vendo tá isso aqui, ó. Só salompa, <laughs> pô. Salompa, mano. Salompa. Mas é isso, tá vendo? O Rosto. Novinho, mas, mano, olha, teve, Ela, lá, ela filma o Robson assim, ó. Porque o Robson é meio torto, ela filma o Robson assim, tá me direitado. Fica assim, aí eu ajeito na, na edição. <laughs> Bom, vamos ler aqui, né? Mais comentários. Olha aí, o nice, a Nice Errante, que tá com o Robson com o Quer beber desinfetando. <laughs> <laughs> Rapaz, já é gatilho, né? <risos> <risos> Ai, Ai, meu Deus. Olha, o Harold. É, se for beber, Bramílio. Aí sai do ar, né? É. Olha, o Haroldo Barbosa Júnior tá dizendo o seguinte, o Marco. Faz, o Marco faz grande sucesso aqui em Fortaleza. Olha, Olha que legal. O teu alcance tá, tá longe, Marco. Tá bacana pra caramba. Olha, eu fiz em todo esse Brasil, quase. É, é por isso. Olha, então. E sempre fui é, é, maravilhosamente bem recebido. Eu, eu, eu não vi no meu trabalho, nem na qualidade da minha voz, hostilidade nenhuma. É, nem Você entendeu? Isso nem é nem legal, diferença né? nenhuma. Então, eu sou muito feliz com tudo isso. É legal que você leva o nome do Pará também. É. Isso que é bacana. Isso é uma você das coisas mais importantes. Claro, você está né? é. levando a nossa cultura para outros estados. cheguei em Recife, no próprio... mas que batida é essa? Do... Porque eu levei... E era Alfredo Reis, né? Fazendo... Emano, é, mana emana, amor dos olhos feitos marajá A porção do teu amor mano dos ancestrais Aí... Mas que batida... É? Batida nossa. Batida dos tambores <laughs> da Amazônia. Paraca. Que o Brasil ainda vai ter o privilégio de conhecer. O, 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 todo brasileiro merece. Boa, Olha, a boa cultura. Sabe o que é bacana? Você falou aí de uma pessoa que me toca, né? Uhum. O Reinaldo Júnior tá falando aqui. Eu sou o Juninho Albert Boy. Sempre Opa. toco as músicas do Marco Monteiro. Ó. Mais Opa, um DJ, gente, é Maravilha, legal. Obrigado. E tem um. E tem um oh, uma galera que toca. É aquela música ali de Mosqueiro, né? Que a, ilha, ilha do é Amor? Chezinho, ilha do Amor, né? Ilha do, ilha do Amor. amor. É. Como é que surge ali a... Tudo bem, Marco Mosqueiro, né? Que é o teu apelido, né? Que o pessoal falava naquela época. fez os trios elétricos. Mas como é que chega aquela... É, não, fazer uma... Cantar ali uma música para Mosqueiro. Porque ali é uma declaração de amor para Mosqueiro. Essa música não é de minha autoria. Sim. É de um pernambucano chamado Sóstenes, que foi o, o, o band bandleader da, da Cabra Laranja. Cabra Laranja. Que veio para cá se apaixonou um dos nomes mais sensacionais conhe... de banda É brincadeira né Aí se acho. apaixonou é... viu como é o caldo das paraenses já ficou por aqui apaixonado pela cultura pai e tal e fez essa música e vendo aqui conhecendo ele me convidou se Marco eu acho que a voz o cantor para cantar essa música é, é você eu, eu fiz uma homenagem pelo centenário da ilha né que eu sou apaixonado por essa ilha, estava ah, apaixonadíssimo é por uma paraense. <risos> <risos> eu Acho que ele já já voltou né, para Recife. Acho que ele levou levou ela. Enfim, mas nos deixou com essa maravilha aqui e foi para festejar o centenário da ilha no ápice do axé dos três elétricos no Mosqueiro. Então, uma coisa linkou a outra e foi isso aí. É igual, Marco, desculpa ser o chato de pedir música, né? Mas, pô, tô na frente do Marco Monteiro, não sei quando é que eu vou, né? A capela de Chamego. Não, não, não Chamego é no do final. Não, ele é do amor, ele é do, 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 do amor. É, é, é. A Ilha do amor. Então, eu bate amor. a brisa na cidade, largo tudo na metade, vou te ver. Você é meu alguém que eu amo. Menina cor de café, tô querendo cafuné. Tô querendo te dizer que eu não vivo sem o teu amor. Você é minha vida, vamos juntos nesse verão curtir o carnaval da ilha. Desculpa, Mosqueiro vai arder quando você passar. Quero ver você quebrar. Vem! Quebra, requebra, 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 menina, que eu quero ver você mexendo de prazer. Quebra, requebra, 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 menina, que eu quero ver você quebrar, você mexer meu coração. Oh, eu, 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 Mosquero é a ilha, joga em cima. Oh, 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 oh. eu, oh, oh, oh. eu, tá oh. quebra, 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 menina. Que eu quero ver. Você mexendo de prazer. quebra, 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 menina. Que eu quero ver. Você quebrar, você mexer meu coração. Quebra, requebra. Aê! aê, aê. de bola! Muito bom. É. Muito bom. Rapaz, estamos. Assim, tá sensacional. É, deixa eu ver aqui mais perguntinhas. Tá, eu, eu, Olha, vou, tem, tem, uma tem uma pergunta do Thiago Santiago aí, aqui. Né? Tem, Sim, tem uma boa tá aqui. É, Thiago, é, Thiago Santiago, por que o disco Bar no Parque não teve a participação da Lucinha? Não, porque a, a trilogia foi um, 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 um CD triplo. Que cada um interagiu com o com outro. Né? Eu fiz com a Lucinha é, Sacramenta Nazaré e fiz com o Nilson o Bar do Parque. A Lucinha fez com o Nilson, comigo Sacramenta Nazaré e Avenida Nazaré com, com, com o Nilson. O Nilson fez com a Lucinha Avenida Nazaré e Bar do Parque comigo. Um interagiu com o outro, entendeu? Eu, a do Sacramenta muito... é tua? Não, é do Almirzinho Gabriel. Rapaz, essa letra é muito legal, essa é, é de né? Muito. Aliás. Fazer uma música sobre uma linha de ônibus tá já lembra, é um negócio. Como tá. o Sacra-Bala. De é. estudantil da gente, né? De Mas é, você falou total, é, né? É. Por que, que chamou o Sacramento do Nazaré e não o Sacra-Bala? Eu já perguntou pois é, pra é, né? ele. é, O pessoal fala que o Sacra-Bala, porque, enfim, né? os ônibus saíram com uma bala e os ônibus todos um de... ponto. É. Não muda muito essa música é de quanto tempo? Faz o quê? Uns 30 anos? 20 anos? Rapaz, por aí, eu né? Acho, eu acho, por aí. Não mudou muito os ônibus, não, não pode ter certeza. Mano, é. Continua aparecendo. Rapaz, deixa eu mandar aqui mais recados que a galera tá participando estamos indo para o final. Santarém, olha, o Diego de Santarém está participando, está mandando mensagem. Santarém está ligado aí no papo nostalgia com Marco Monteiro. Vai aproveitando bacana. aí esse gancho aí que você falou nisso, chave, Lucinha assim, Abaixo Como é que dá a ideia de montar a trilogia? Porque é quando o projeto bacana assim, sabe? É muito legal. Eu sei que tem toda essa questão financeira por trás de montar etc. mas como é que entra? Porque te pergunto, estão perguntando quando é que vai voltar. Mas como é que começou isso aí? Vocês eram já muito amigos, como é que? Olha, a gente já era, inclusive, cada um de nós já é, já éramos quem éramos, né? O Nilson, eu, o Nilson, eu, é. eu, o Marco, a Lucia... Já, né? já já eram Enfim, feras, sim. aí eu tinha voltado do Rio. Não lembro, porque eu acho que a trilogia foi 2000, 2003, eu acho, 2004, uma coisa assim. Eu tinha voltado do Rio. Aí a, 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 abri o jornal para ler, né, as coisas de, de arte e vi Lucinha Bastos no, no Liverpool. Aí eu falei com Robert Roberto. Sempre gostei da Lucinha. Me lembro do primeiro show que ela fez na Assembleia, pá. Me lembra até a música. Tigue Só... tigue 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 da garra. Tigue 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 da garra. Vendo e aprendendo a jogar. Vivendo e aprendendo, aprendendo a jogar. Nem, é, nem sempre, sempre ganhando, nem sempre perdendo, perdendo mas aprendendo, aprendendo a jogar. Muito bom. É, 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 é Daí ele Gina, né? E a Lucinha cantou assim. A Lucinha era a mesma coisa, ela já tinha a voz dela, a, a onda dela. Maravilhosa, eu já gostei. Aí eu recebi um contrato, olha só, é, é no camarote do Hilton. Um, um, um projeto muito bacana do hotel. E eu fiz também um, uma temporada lá. E eu convidei, numa dessa temporada, a Lucinha para cantar comigo. E ela topou, pá, pra... fizemos. Com isso, eu dividi muitos palcos nesse Brasil todo, e por aí, assim, aqui também. Enfim, fomos por aí. E quando a Luciana só tinha feito esse show, né? O tempo passou para esse show do Liverpool, né? Aí eu disse. Fui lá com ela, ela disse, credo, por que tu não me avisou? Não, eu vim, não, não queria que tu soubesse que eu estava aqui, eu vim para te assistir. Então, eu fiquei lá por trás, era o Norberto, que era também o dono do, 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 do Barcheto Maracaibo, ah, né? é. e, e, e era do Liverpool, que já Deus já levou também. Né? É, ele arrumou uma cadeira lá para mim, lá por trás, com o Roberto, e nós ficamos pianinho lá. E, e aí lotado, um enxame, aquele paparico, papá de, de sempre, né? Graças a Deus para todos bom. nós. Aí ela, ela o um show maravilhoso como sempre. Aí quando foi, não tinha mais ninguém. Eu cheguei junto. A ela, aí ela pegou e disse assim: Égua, nem. Não, eu vim. Eu não queria que tu, queria te assistir. Eu queria te ouvir cantar. É, saudade muito tempo, olha o tempo. Aí eu convidei Lucinha. Vamos fazer um um, um show junto? Ela disse: Marco. Eu tenho duas pautas no Teatro Margaridas Quevazapa e eu já fiz show, show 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 de Maria, show com as outras, show, show mesa de bar. E, e tu sabes que para a gente fazer um show tem que ter um gancho. Eu estou quase perdendo essas pautas. E, e deixa eu te dizer uma coisa. Mas tem um tempo ainda para a gente resolver repertório e tudo mais. Tu me dá uma ideia. Pronto, fizemos um show só na vida nós dois. E, Ninguém quase nem lembra. Então vamos fazer um, show, um novo show. Aí eu, eu dei meu número para ela, né? esse Lucinha, eu vou ficar no teu aguardo. Então tá aí. Parabéns aí, pa fui. Passou mais um tempo. Um belo dia eu estou ca... em casa, ligo a televisão. Aí eu vejo Avenida Nazaré, no Teatro Margarida Esquiva Lucinha e Nilson Chaves. Pá. E aí eu disse, é uma bacana, a Lucinha. Fez um show comigo só, mas com o Nilson eu tenho certeza que ela não fez nenhum. Bacana a escolha. Então, vai d'água. Aí eu acho que o Nilson deu a ideia. Porque o que é a trilogia? Uma pesquisa das músicas. Começou assim a trilogia. Uma pesquisa das músicas que vieram do povo para a rádio. Ah, o sentido legal, inverso, okay. e não da rádio para o povo. O óbvio é sempre da rádio para o povo, né? Aquelas músicas que as rádios não tocaram e depois tocaram que porque viraram... viram na boca do, do povo e do povão então pronto então passaram a tocar depois e, e aí eu fui eu disse legal eu fui foram dois shows do Avenida Nazaré eu acho que o cabeção, o cabeção aquele Nilson Chaves é, aquela cabeça assassina <laughs> tudo é brincadeira como o Tino comercial que ele tem também cara sabe é brincadeira de não perder para ninguém também Acho que ele viu, né? deu a ideia. Quando pesquisou, já viu o resultado. Isso aqui vai dar caldo, assim. A gente vai gravar. Eu, aí, pai e tal, eles fizeram dois shows. Gente, gente pelo ladrão. Ainda, oh. e, ainda se fazia isso pela escadaria, tudo ocupado, e pela escadaria as pessoas sentadas no um lado de outro, e até sentadas na frente. Hoje a Eu gente salvo. não pode mais. Tem só que comportar o que. Sim. Sim. Né? Porque pra, pra, pra pra, pra, é porque para valorizar como é que eu digo assim para não estragar o, o teatro para né? conservar sim, sim. Né? então aí eu fui ver o show, disse eu vou ver eu e Roberto fomos ver gente, um alvoroço que ficou de gente de fora na rua aí muita coisa então a reação do público Aí eu acho que ela falou pro Nilson, né? Nilson. Antes de ti tinha, o Marco tinha me convidado para fazer um show. Aí eu disse, então vamos convidar para fazer um Mar Marco. Então vamos convidar. Aí ela me convidou. Aí já armaram Sacramento Nazaré. Aí nós uhum. sentamos. Todo, já o Nilson, eu, ela, o Roberto. Quem deu o nome Trilogia foi o Roberto. Rapaz, Elu é um vai ser né? Trilogia. Vai ser Trilogia que é. pensa que é banda não é gente. É porque são é, é nós três. Entendeu? Sim, sim. Aí Sacramento Nazaré pensa no Alvoroço. A mesma coisa. Gente, tudo sentado até, até pelo chão. Gente que ficou fora. Aí a Lucinda já fez com o Marco, já fez com o Nilson. Falta eu e Nilson. Entendeu? entender agora? Sim. Aí falta eu e Nilson fazer junto. Aí o Bar do Parque. A mesma coisa. Aí lançamos. Olha, foi um. Assim, não deu, rápido, esgotou. Mandamos fazer, esgotou. Aí partimos para pro DVD. Que aí, aí, aí fizemos o nome do as, a, as, a força que vem das ruas, né? Cara vieram oh, né? das ruas para os rádios. E e de, aí, pá, aí o segundo, ser do norte, tivemos aquela intenção de fazer a unificação do norte. Nós uhum. somos muito forte, muito bonito, muito maravilhoso. Para mim o, o, o folclore mais lindo e maior do mundo é tá na região norte. Entendeu? Acho em é especial, no, é Pará. É, em é especial é no Pará. Em especial no Pará. É. Será que puxando sardinha não é, é, não, verdade. Não é, é verdade, verdade? É verdade. É verdade. verdade. Aí partimos para ser do Norte, nessa intenção, o que foi uma pesquisa muito maravilhosa. Já estendemos, não ficou só no Pará, já o segundo, estendemos para toda a Amazônia, incluindo a Amazônia Legal. É então, uma parte de Mato Grosso e uma parte no Maranhão, né? Pô, que legal. Aí pegamos artistas ícones e representantes do seu povo no seu estado, aquela música como Belém para Brasil, Sim. como Chamegozo, como Lidiboto, de Boto, quem não conhece aqui? Então pegamos uma música ícone de cada ícone de artistas que representavam os seus respectivos estados de toda a região norte. E a gente trabalha até hoje, minha gente. Então saiu assim. É esse papo do convite a gente não oficializou, mas eu tenho Quase uma forte certeza que tudo pintou, tudo, tudo floriu desse convite com a Lucinha. Né? Ah, mas aí eu, vamos dizer assim, que a química bateu o desde Marco, o começo, né? O Marco né? tá ali, ó, o Marco tá ali na. Bora, bora, bora né? chamar ele, é. ele tava na arquibancada de todos os jogos é. pô. É. <laughs> bora. Bura. <laughs> Bom, que legal. Vamos, vamos pro final, né? Vamos finalizando, mas aí antes disso. Antes de você cantar chamego, você sai daqui você canta, se cantar nervoso, Porque a galera tá, tá brigando aqui já. É, fala um pouquinho aí dos, desses CDs, aqui CD e DVD, né? Caldeirão é, Calderão Amazônico, Amazônico. Mostra aí. Né? Inclusive esse... E esse aqui simples assim, Marco Monteiro. É. Eu como no início de carreira eu, eu eu contei muito com todos os meus amigos nesse Brasil todo, os compositores. O um novo, é, é, a minha Oi? assistente está dizendo para eu falar do, do novo sucesso, ah, né? Ah, vai falar. Também. Sim, é, é, legal. Aí o Caldeirão Amazônico aqui. Tipo assim, eu, não, eu nunca gravei disco assim, porque tinha que gravar todo ano. Eu sempre gravei quando a minha história pedia. É, por isso sempre foram trabalhos. de que é inspiração, né? É, bem feitos, porque não tinha aquela ganância de vou fazer um disco, tenho que fazer outro. Não tenho, não. É, é, agora está na hora de fazer um disco. Eu estou com essas novas ideias, estou com essas novas músicas bem diferente, né? E você é. É, é, acho que é por isso que o, quando um trabalho é feito assim, é, é vinga mais, né? E, é porque tu, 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 tu sentiste a hora de fazer. É. É, não é a obrigação que a gravadora está dizendo que tem que fazer. Não é sentiu, de o. Então eu botava, eu botava bem menos músicas minhas. Esse aí é um dos primeiros trabalhos meus que tem seis músicas minhas. Olha, eu como autor. Aí eu, eu já começando a me apresentar com o com um autor, né? O Caldeirão Amazônico. Então, te, onde teve a participação do Esdras no sax. Opa, oh, é, legal! É, é uma música que é eu. É... Ai, meu Deus. De um dia de sol. Foi tanto desejo. Sentido no peito. Foi muito demais pra mim um desejo que o fru... é uma... fruta, uma... É quente, fruta quente, quente é aí eu regravei ah, legal. com o um solo do Esdras, Pô, teve a é, capim, é, é, é Esdras aí teve a participação aqui da Fafá de Belém da Lia Sofia teve do Felipe Cordeiro e trilogia né também aqui ó Rapaz, é muito, muito fera é essa versão é. do pôr do Sol aqui também né foi é. né? trilogia né com trilogia sim Bom, inclusive essa música que cantou só um beijo é do Luiz Pardal que é um fé. Craque, é craque é só craque. um beijo de amor que cara é. na lembrança de um dia de um raio de sol foi tanto desejo sentido no peito foi tudo demais para mim é que às vezes eu é, é, já tenho um repertório intenso gente se eu não estiver cantando constantemente a gente esquece mesmo música minha música dos meus amigos queridos que eu sempre é, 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 respeitei que eu sempre amei e tive o prazer de formatarem nesses 35 anos o cantor que o Marco Monteiro se tornou trinta e cinco anos é, de carreira. cantor e a pessoa também porque é, é, é a arte é, ela é muito espiritual né então o outro lado é, todo, todo, são tantos ensinamentos que a gente aprende sabe com a arte com a música com os amigos cada um vem e doa um pouquinho do seu coração cada um dá a sua experiência é, é, é do seu lado bom, então a gente vai só evoluindo. Sabe que é uma coisa que é, é um comentário? Eu participei de um evento, aquele lá do, do Quintal 500, um abraço pro Toninho. Toninho ah, Santos, o Toninho. Né? Toninho Era um axé para recordar. Era um é, axé, né? A é recordar. recordar. Aí chamaram a Ana Selma e chamaram, se não me engano, o Marquinho também uhum. e o Marco Monteiro. Rapaz, imagina. Sim. Aí você vê assim, a galera mais nova tem, a galera mais. Você Foi, show, né? Foi muito Foi bom. Show, né? Foi então, show. assim que uma dica pra galera aí que curte os produtores, pô, façam mais desse. Toninho, tô até te cobrando no ar aí, porque vale a pena. Você <laughs> faz de novo esse do Axé pra recordar que vale muito a pena chamar aqui Marco Monteiro, a galera. Época da tipo, Fruta Quente, né? o Fruta Quente tá fazendo show aí também Retão. Vai fazer um outro agora. Na né? É, vai fazer na Tato da Página, né? da Paz, é, vai é, fazer o um segundo show daquela sequência lá. O Heraldo e a galera, tudo de. Eu acho que fico muito feliz que a, a cena musical a regional aqui tá muito forte. Tá voltando, Exatamente. né? É, por exemplo, você tá é. falando tá falando de Chamegoso, uma música de que, 30 e que 35 anos, 16 anos? E a galera não esquece. 35 de carreira. Praticamente é aqui. Eu hein? acho que uns 30. 30 anos. Pelo menos tá 30, 31 é, anos. É, só aí. ver o ano é. de lançamento do disco. É. Mas olha, é. tem um negócio que eu acho legal de, da gente fazer aqui também, que é o seguinte: de falar quem foi que patrocinou, por exemplo, foi esse DVD. Oh, é, aqui tem lei de incentivo, tá? CMA, a Semear, né? é. Aí tem. O, o grupo líder, né? Grupo Líder, grupo líder Ana Unja. Uhum. Tinha o um cartão Yamada, né? e amada, né? Uhum. <laughs> Abeluda. Abeluda, exatamente a cultura, tá aqui, Funtelpa, né? É, acho que tem um outro aqui que eu não estou conseguindo ler. San, é, Santa Marta, uhum. aquela gráfica. Uhum. Uhum. É. Gráfica é, Santa foi. Marta, legal. Assim existe uma gráfica poderosa. Também, tem um trabalho muito bacana. E, obviamente o São parceiros estado, que a, a gente fez... tem que anunciar, tem que dizer, tem que tem pronunciar. Que dizer, né São pessoas dizer. que é, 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 nos ajudam a, a, a continuar e a fomentar a cultura. É, tem que a cultura local, um crash, a assim, nossa cultura. Já é tão difícil desenvolver um trabalho no, no campo artístico de uma é, maneira muito, geral. No nosso muito, muito. Tudo é muito caro, cara. Exato, tudo tudo é muito caro, muito caro é, se, é, não se não for com, com esses parceiros, é. com esses. É, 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 Patrocinadores, a gente não consegue mais fazer. É, Mas eu nada. faço questão de sempre dizer que isso aqui é muito importante. Agora, esse aí festejou 30 anos de carreira, o, sim, o Simples Assim, né? Sim. Ainda dirigido pelo Roberto Fisch, né? Os, é, mesmos, os mesmos patrocinadores, isso é um é, sinal de que é, é uma turma que te acompanha e é, te apoia. É, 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 tempo nesse tempo, nesse né? tempo todinho, sabe? E esse foi, é, quando eu me atrevi, foi meu primeiro trabalho autoral. Todas as letras e é, músicas quase são. Estou olhando minhas. aqui, realmente. É. Só uma que, que eu tive, eu regravei, eu tinha gravado essa essa música que o Roberto pediu para eu gravar, né, que é do Neuberuxoa. eu Neuber conheço. Como é, conhe... como é, é, é ah, deixa eu ver. Aqui. O Neuber, se eu não me engano, é de Boa Vista, não é tudo isso? Tudo que eu agora queria. Ah, tudo agora queria. Cléber, o Neuber Neuberuxoa. Eu Neuber sou amigo vista. da Carolina, filha dele, uhum. gente boníssima demais. Eu conheço o Neuber também, já esteve aqui em Belém algumas vezes, não sei quem é, talentosíssimo. Aí o resto tudo é meu, letra e muito. Muito bom. Oh, que bacana. Bom, palmas, né? Palmas. Legal. Muito obrigado. Show de bola. <laughs> Ei, obrigado. Chameco. Peraí, mas antes disso. Vamos, vamos falar do, com... novo também, eu claro, tenho, do novo também? Tá, claro, o novo, claro. O novo DVD que eu acabei de gravar Hora dia do Jabá. 3 de dezembro. Do Jabá, vai. É, é É 3 de dezembro no Teatro do SESI, não é SESC, SESI. Dominante S -S Barroso. Não, não é de Barroso ah, com o Doutor Freitas. E, e ficou um trabalho muito lindo que eu ainda vou fazer o lançamento. Né? E que, o que é o trabalho o novo? É, Chama-se As Portas do Meu Coração. São todas essas portas aqui musicais pelas quais eu passei, todas são do meu coração. O pessoal pergunta: qual é a música? Rapaz, isso é um filho. É, <laughs> como é gostar de um, de, de um mais do que o outro? Gostar do um, não gostar do outro? Não, pai que é pai, mãe que é mãe, gosta de todos. Então, eu gosto de tudo que eu fiz. É, a gente não faz as coisas forçadas. Tudo que eu fiz, eu fiz de prazer, de coração. Então, não tem muito assim. Eu gosto mais dessa do que dessa, sabe? Tem momentos que eu me identifico mais com essa e com essa. E esse novo trabalho é um resumo de carreira desses 35 anos onde eu regravei a brasileira Chame Gozo, Ilha do Amor, Tudo Não Ser Só é, é, Bichinho de Lã é, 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 Le Fou De fica Guarda-Chuva acho que ficaram mais na memória do público né? e cinco, arranjos, autorais, e cinco autorais uma das quais deu o um nome ao novo DVD, As Portas do Meu Coração os arranjos legal. foram refeitos? são releituras? É, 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 tem, tem algumas é, é, releituras muito, bacana, muito, muito legal. bacana e como é que encontra o Marco Monteiro nas redes sociais? nas redes sociais como é que é tem Bem, Facebook, é, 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 é Marco tem... Monteiro é, é, eu tenho Facebook e gente olha olha só eu estou evoluindo hein eu tenho Facebook eu tenho Instagram. Instagram é com o Marco Monteiro Spotify Spotify é tudo Marco Monteiro você consegue encontrar a tua discografia na, na internet sim hoje? a discografia é, no Spotify, no, no, né, Spotify no YouTube, toda a minha discografia tem no agora o marco, o marco com H, tá bom? Depois, marco do a. Com H. depois do A. Tem gente que pensa que é no final, depois do R. Não, é depois do A. A Nayana perguntou, né? Perguntou é, um pouco do H, né, no nome. Por quê? Volte no começo do episódio é, tem que, tem tá, que tá a explicação, lá. beleza? E deixa eu ver, eu falo de um show muito. É, é, é 29h30, no Teatro Valdemar Henrique, onde Pronto. eu tive o meu início, estou voltando Pronto. agora, né? O teatro que legal. Que legal. Todos me deram muita sorte, mas o Teatro Valdemar Henrique foi o meu primeiro. Show profissional junto com o, o Grupo Gema, um show chamado Fantasia, né, em 1985. Eu estou voltando agora, em 2022, para fazer um tributo a uma pessoa que eu, eu conheci no Rio, início de carreira, chamada Fátima Guedes, uma das grandes páginas da poesia da música popular brasileira. Fátima Guedes, a autora, além da voz especialíssima que ela tem. O show se intitula Faca. Eu vou cantar só músicas da Fátima Guedes. São 18 músicas. Duas noites no Teatro Valdemar Henrique, de 29 e 30 de setembro. Que né? teatro é maravilhoso. Um né? show que teatro vai ter que a, a direção musical do, do, do Gleidson Freitas, que é meu, meu diretor musical. A direção artística do Carlos Gutierrez. A, a direção de, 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 cenar, de cenário que, que é iluminação que é do Guilherme Grande Guilherme Guilherme e, e, enfim então tem, vai ter figurino é, é tudo voltado para esse show o show se intitula faca uma das músicas da Fátima Guedes também né? e eu estou muito muito assim é, ansioso Imagina. porque a, a música a musicalidade da Fátima Guedes uma musicalidade muito impecável sabe tem umas notinhas assim medianas é muito difíceis de você segurar sabe um, um, umas coisas que você tem que segurar o tom e vai é, não dá para não dá para arriscar. e você né? tem que segurar sabe é muita é, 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 é muito coisa Aí como eu gosto de me arriscar, <laughs> José Américo Bastos e Lincoln Olivetti falaram isso também. Eu gosto do Marco porque ele, ele é um cantor que ele se arrisca, né? Não é só aquele quadradinho papá é, se arrisca em alcançar, em, em produzir outras coisas, alcançar tons. Então a, a, o trabalho da Fátima Guedes é, é, é um grande desafio. Eu digo que tem que ser cantor e tem que ser músico para tocar e cantar, entendeu? Porque é um trabalho muito aprimorado. Um trabalho muito particular, um trabalho, principalmente hoje, muito, como é que eu digo, muito alternativo, né? Mas muito maravilhoso. É, quem for lá, eu tenho certeza que não vai se arrepender. A banda está maravilhosa, né? E as músicas escolhidas são fantásticas. É, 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 tem... Curadoria de músicas, é tua? É. Não, só da Fátima Guedes. Não, eu, pois eu, é, mas tu escolheste só. Tu eu eu escolheste e o Carlinho, Carlinhos Gutierrez, que vai fazer a direção artística. Ah, que é. legal. Tem a alguma música? coisa de figurino, é, é. de figurino? pode mandar uma palhinha assim? Deve, é. Pode. Falar. Deve. É, deixa eu ver ah. uma coisa assim. Eu sou uma voz. Eu sou uma figura. Sou o meu sonho de realizado. Hoje eu descobri o mais incrível. Sou quase inacessível. Estou tão longe dessa estrela estrela não tem luz própria, quase ninguém sabe disso. Viver é esbarrar com elas e senti-las no quarto, no espelho, no colchão. A minha solidão não deixa que elas me toquem, e o dia tem muitas horas, muitas horas, muitas horas. Eu sinto muita saudade dos meus amigos, sinto tanta falta de você. Se eu pudesse querer. Queria você comigo, muitas horas, muitas horas. Eu vou chorar muito. É <laughs> uma série de variações aí difíceis pra é, caramba de é Realmente, é, impressionável é, cara. É, é. Aí tu já é. saiu, como se fala assim, sai um pouco da zona de conforto ali, é, né? É. Porque realmente. Então, redes sociais, Marco Monteiro, todas as redes sociais aí, as músicas, né? Que já tá vendendo as... ingresso nesse show? Hein? Já tá vendendo ingresso desse show? Eu vou começar a vender. Começar é, a vender. É, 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 não, é, é, vou vender por Pix, né? É, é, é 40 reais. O ingresso do show. tá? São Entretanto. dois dias, 29h30, né? E, e é, vai ser muito prazeroso fazer isso. Com certeza. Então você aí. Vai, programa... vai aprendendo a barra usar as redes sociais. 29h30. O... Não, é, mano. Em setembro. Em setembro, 29h30. Não falo de, de Mar Henrique. Print Henrique. Henrique, Vargas, beleza? É. Bom, acesse nossas redes sociais. Nostalgia Belém, Facebook, Instagram, tem TikTok, tem YouTube, tem todo que é lugar. Inscreva-se no nosso canal aqui no YouTube tem também no Facebook compartilha esse episódio que foi um episódio sensacional com o Marco Monteiro em breve os cortes né os detalhes minha rede social aqui ó ah, aqui ó Robinho Santos Robson Santos no Facebook Robinho Santos no Instagram e a tua apoia Augusto apoia a Souza no Instagram e apoia Augusto no Facebook ainda Pessoa. pode vender mais um pouquinho alguma coisa claro assim. você fica à vontade é, deixa, do disco novo né olha o tempo uma outra coisa um tempão que eu não tocava em rádio pai e tal enfim aí eu fiz esse disco e tem uma música tocando maravilhosamente na rádio o povo é, é, é curtindo me elogiando meus amigos alguns amigos também né chamada tímida uma das da, da, do, do novo DVD as portas do meu coração é, é, cinco músicas autorais são as regravações de cinco músicas autorais uma delas que eu estou tocando é tímida então vou cantar uma um, palhinha uma senhora ficou... assim, claro. ela não vive só no celular não vai no baile nem no carnaval. E só namora-se o cara não liga, dispara na conta do cartão. <laughs> Ela não gosta-se da bombação. Faz muito mal para o seu coração. Ela é peça muito rara, é fina, é cara, limosinha é sua condução. Ela é tímida, tímida é tímida, que pra beijar na boca. Não, não cola o vestido, não desce nem rebola, não faz carinha sensual. Ela é tímida, tímida, é tímida, que para beijar na boca, se a língua é muito louca, tira o seu batom coral. Tímida para você. Essa história é uma história <laughs> atual, verídica. verídica. <laughs> eu, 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 eu ainda vou, eu vou Vá lançar, eu vou lançar depois, depois do, show, do, do show, em homenagem a Fátima Guedes. Eu tô vindo ainda a data, mas eu vou divulgar para vocês, vocês todos vão saber. Pô, show de bola. Bacana. Muito obrigado mesmo. Mandando um abraço todo especial pra galera da Bramix, que é patrocinou este episódio é mix, um bola. abraço para o Gabriel do Estúdio Santos de Casa, que deixa tudo boniteza, tudo maravilhoso, essa luz na nossa cara, esse rosto porrada porrada, <laughs> tomou muita porra <laughs> Tirar esse... é, só tem que agradecer a galera, né o Vitor Jardim também, que, Valeu, Vitor. Sport, né? que sempre tá participando aliás, foi o Vitor que cavou com esses foi, vídeos aí, o Vitor todos que cadu... é, ele é cavou isso aí, isso bola, aí Vitor. No... nosso Obrigado. escavador aí, do Nostalgia Belém beleza? Bom atendendo a Ateriano, pedidos Inclusive dos nossos, Por favor. vai encerrar com <laughs> Chamegoso. Até a próxima, galera. Fique com Marco Monteiro com Chamegoso. Eu vou ficar. Eu vou quero pegar o microfone e deixar pra cá. Eu quero agradecer, fala. dizer. Gente, um momento muito prazeroso, tá? Com todos esses amigos aqui, tá? E fazendo esse podcast Papo Nostalgia, né? Papo Nostalgia do nostalgia, nostalgia, nostalgia Belém. Muito isso. legal. Falando de tudo da minha carreira, né? E, e eles que são. Figuras maravilhosas e jovens, e jovens, jovens, <laughs> jo jo jovens <laughs> como eu. Olha, jovens como eu. Pronto. E Pronto. a tia. <laughs> então, tá. <Legal. risos> então tá. Obrigado pelo carinho, por esse espaço. Fique agora com o Marco Muito feliz de estar aqui. Fique agora com, com o amigoso. Até a próxima, galera. Vamos fazer junto, galera. Vem junto. Vamos lá, vamos lá. Mano, emana amor, dos olhos Sim. feito um marajás. A porção do teu amor emanou dos ancestrais. Marilua lua varandei as fronteiras que venci os caminhos que busquei me e levaram sempre a ti ao luar ao luar na fragrância do jasmim um amor tupiniquim tem paladar diz aí ao luar ao luar na fragrância do jasmim um amor tupiniquim tem paladar como é que é mas que tão fogoso bem-querer, é tão chamegoso como o mais que tão fogoso bem-querer, é tão chamegoso como que. E ao luar, ao luar na fragrância do jasmim, uma motupiniquim tem paladar. Ao luar, ao luar, na fragrância do jasmim. Uma moto tem paladar. Vem, churu, ba da ba, era pap churu, era pap era o quê? Churu, ba ba, era pap era pap era o quê? vem na palminha da mão, assim, olha. O, oh, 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 oh. sou Valeu, galera! Aê, uhum. Até a próxima!